Tertúlia. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 4 de março de 2011, sexta-feira. O verbete é o número 1858, 4 páginas, 43 logias e 11 máximos. O tema, leviandade somática. A especialidade, antiproexologia. Quem redigiu esse grande verbete aqui foi a nossa professora Adriana Lopes, que está aqui na cadeira e de ré, mais uma vez. Definologia. A leviandade somática é o ato ou efeito de a consciência, homem ou mulher, negligenciar ações preventivas e ou terapêuticas em relação ao próprio soma, de modo inconsequente quanto a danos passíveis de promoverem a autodessoma prematura. Os hábitos comportamentais inapropriados à saúde. A dieta desequilibrada. Os sintomas somáticos desconsiderados. O adiamento indefinido de consultas médicas. A esquiva aos exames diagnósticos. A recusa aos medicamentos prescritos. A automedicação paliativa contumaz. O medo infantil do diagnóstico. O predomínio dos impulsos subcerebrais sobre a racionalidade. A inobservância aos alertas recebidos. A monovisão quanto às decorrências patológicas dos próprios abusos. A complacência com as autocorrupções. A incoerência etológica da consciência interassistencial, buscando acertar com a humanidade e errando crassamente consigo mesma. A incidência da leviandade somática na atual humanidade terrestre, alimentando e sendo alimentada por parapatologias baratrosféricas. Agora, nós temos aí na remissiologia, no meio de 15 itens, anticura, antissomática, autoestigmatização, mega perigo dos efeitos mediatos e microassediador invisível. Frase enfática. A dessoma antecipada por leviandade somática afasta o intermissivista promissor de conteúdo intrafísico, otimizado para evolução, podendo levar ao topo, do topo, a lanterna do grupo laboral. Você olha bem que essa frase está incrível. Você está atilado quanto à preservação do próprio soma hígido para o aproveitamento intrafísico máximo desta era de aceleração da história? Está aproveitando a atual vida humana ou está prestes a julgar tal oportunidade para o alto? Eu queria dizer que hoje tem uma pessoa que tem me ajudado demais aqui e que está completando os 17 anos. Por incrível que pareça, é a Ré. No dia do aniversário dela, ela cai para ser ré. Não, sai dessa. Isso é terrível. É? Você vê como é que é, como é que ela topa tudo. Essa aí é fogo na canjica. Agora, a pergunta. Retornando às questões abordadas em tertúlia anterior sobre dupla evolutiva, gostaria de saber se existe assédio na dupla que resolve ter uma experiência sexual a três. Esse tipo de experiência, com o consentimento de todos envolvidos, pode ser uma forma de apimentar a relação? Pode se considerar saudável? Olha, internacionalmente, isso aí é chamado de triolismo. Agora, ou seja, ménage à trois. Agora, só tem uma coisa. Já se provou internacionalmente que isso, se dura muito tempo, cria um problema para as três pessoas. Por que que cria? Porque sempre fica uma pessoa que fica mais atraente para a outra do que a outra. Isso aí, então, define a situação do triolismo e ele geralmente implode. O trio cria problema. É só isso que a gente tem que lembrar. Agora, cada um faz o que bem entende, as coisas que tem. Agora, é preciso ter cuidado com isso.
sempre ao problema da atração específica de uma pessoa sobre a outra. O tri que eu estou falando aí, você sabe que isso aí varia muito, né? Pode ser dois homens e uma mulher, pode ser duas mulheres e um homem, isso tudo aí, se de abrir o olho. Pode ser três mulheres, pode ser três homens. Outro, nas projeções pelo mental soma isolado, não se dispõe para ódio para ler um livro, mas se inteira de uma só vez em bloco do seu conteúdo, ou seja, dos pensamentos, ideias, energias, morfopensenes ou formas mentais gravadas ou escritas no volume ou exemplar material. Significa que se pode ler e gravar o livro inteiro instantaneamente só de olhar? Não, não é bem assim. A pessoa tem que entrar e ter contato com o processo. E aquilo, o paracelo, tem que entrar na situação, devido ao mental soma. Aí a pessoa pode ter mesmo, de fato, uma sensibilidade maior a respeito das coisas. Agora, tem muita coisa atrás, muita água debaixo desse viaduto. Uma delas séria é o seguinte, você começa a sentir a madeira que foi feita, o papel que foi feito, o livro. Isso aí embola seu meio de campo. Estou dando só uma ideia, que isso já aconteceu comigo, fora do corpo. Agora a outra. A alma dos animais, após completar sua evolução na fieira animal, passa a encarnar em humanos? É, você é isso. Você. Você já foi esse bicho tudo, já pensou? Você já foi um urso, já foi um lobo, já foi um tigre. E para não falar que foi barata ou vírus, não é isso? Mas foi isso tudo. Agora, hoje você é um ecossistema evolutivo que tem só 100 trilhões de bactérias. Então, por exemplo, eu estou aqui, aí eu faço assim, ó, engulo. Matei uma porção de bactérias junto com isso. Agora, outra. Sou espírita, 56 anos de idade, simpatizante dessa ciência. Sou muito grato ao espiritismo. Muitos benefícios trouxe à minha família, principalmente a minha mãe esquizofrênica já desencarnada. Gosto de assistir às tertúlias, mexe com o profundo ser que é o que eu almejo no momento. Poderia me orientar sobre trabalho voluntário? Trabalho com deficiente visual. Isso pode ser considerado trabalho voluntário, tendo em vista que já poderia estar aposentada, mas continuo na ativa? Sim, é trabalho. Trabalhar no reforço escolar, no orfanato, também pode ser considerado? Também. Não tem ectoplasmia, fluido vital, por isso trabalho na assistência nas reuniões espírita. Esse fluido, a pessoa já nasce com ele, ó, fluido, é o processo, é preciso estudar um pouco, você lê um pouco, precisa estudar um bocado. Tem que saber o que é energia imanente, o que é energia consciencial, para você entender isso. Se você quer subir, o jeito tem que enfrentar a situação. Eu te recomendo Nossa Evolução, que é um livrinho que eu publiquei, e também tem aí um CD-ROM da enciclopédia. O melhor é a enciclopédia nesse caso aí. Você vai entender muita coisa, você vai ver como é que você sabe muito mais do que você pensa. O espiritismo não faz pesquisa, então a pessoa não sabe o que, que ela sabe. Agora, outra aqui. Em relação à CCI e aos serenões. Se um serenão aparecesse em Foz para realizar algum curso, vocês conseguiriam identificá-lo? É aquela velha conversa da história, né? Olha, o serenão, ele tapeia a gente, ele é capaz de camuflar sem a gente perceber. O serenão podia estar tão disfarçado a ponto de manter-se por anos em convívio com a CCI e não ser identificado? Eu não ponho a mão nessa cumbuca, tudo é possível. A assistência dele é tão anônima a ponto de afetar os pensamentos das pessoas sem ao menos perceberem? Sim. Yes, indeed, of course. Sure. Essa é sure. Agora, o d'accord é o francês do filme, por causa da mala. D'accord. A assistência dele poderia ser no plano extrafísico, enquanto no plano extrafísico ele estaria sendo apenas fazendo o rapport com as coisas. Não. Ele assiste em qualquer plano, em qualquer condição, de cabeça para baixo, da esquerda para a direita, do interior para o exterior e do avesso para o direito. Falei tudo? Acho que sim. Nos cursos da CCCI são pensadas questões semelhantes a estas em relação aos participantes do curso, quando interessa que o povo bate o pé, bate
no, na tecla ou chama atenção, isso tudo aí a gente vem falando. Eu falo sobre esse assunto faz só 60 anos. As instituições, ao receber novos alunos, avaliam se esses podem ser consciência de nível evolutivo tal qual serenão? Não. Geralmente não se perde tempo com isso. Porque se for serenão, é ele que vai se apresentar, e não a gente atrás dele. Isso é bobagem. Você precisa de ler mais sobre serenologia. Eu recomendo ver no livro Homo Sapiens Pacíficos. Tem alguns capítulos sobre o assunto. Outra aqui. Qual foi o ano em que se deu a primeira psicografia sua em conjunto com Chico Xavier? 1956. Poderia comentar como foi a psicografia da obra Evolução em Dois Mundos? Ela foi na base da cross-correspondência. Quer dizer, o processo da correspondência cruzada, que é o que dá com o processo da psicografia cruzada. É cross-correspondência, que é o tipo do fenômeno que tem. O Chico recebia a mensagem Pedro Leopoldo, eu recebi em Uberaba. Ele mandava os negócios pelo correio e eu datilografava em Uberaba. Foi assim que nós recebemos o livro. Até compor tudo. Eu é que fiz o livro composto na datilografia. Agora, isso teve muita gente do século XIX que já fazia, já tinha esse fenômeno. Eu quero mostrar para vocês o novo livro que está sendo lançado, uma capa muito bonita. Sem Medo da Morte, Vera Hoffmann. Convite para o lançamento da obra, Construindo uma Realidade Multidimensional, que é o subtítulo. A editora está convidando para o dia 6 de março, que é domingo, não é isso? Horário às 19 horas, lá no discernimento. Está certo? Eu espero que todo mundo compareça lá. Se eu puder também, eu vou ver se eu apareço. Agora, o livro está muito bom, muito bacaninha, tem muita coisa interessante. Eu quero ler esse livro com calma, porque esse aqui eu não conheço. Esse eu vou levar para casa. Agora, tem aqui, inclusive, uma coisa sobre o Energossoma. Uma ilustração. É o Pedro Marcelino. Tem várias. Tem outra aqui, muito séria. Vale a pena ver o livro, está muito bacaninha. Agora, a capa também está muito bacana. Se alguém quiser ver, pode ver aqui, desde que devolva para mim depois, está tudo certo. Está certo? Agora, outra coisa que quero falar para vocês, a prova da imagística, que é a terceira prova da imagística, vai ser no dia 3 de abril, no domingo, lá no discernimento, às 8 da manhã. Está certo? Prova da imagística. Não esqueça disso. Quem não aparecer lá é porque não tem imaginação. Está na cara. Não é isso? Agora, outra coisa. Eu queria dizer para vocês que eu estou fazendo o para-vadimeco das coisas para os caras que sejam, que tenham dessomado. Quer dizer, aqueles que acabaram de dessomar, o que eles vão fazer lá? Então, eu estou fazendo um para-vadimeco, para o que eles devem fazer. Então, com a TENEPS, nós aposentamos as religiões, inclusive o espiritismo que eu trabalhava. Agora, com o para-vadimeco, esse aqui, nós vamos aposentar o André Luiz. Essa aqui é a ideia, sabe? Estou mexendo tudo com o meu povo mesmo, meus livros, as coisas todas, porque esse aí vai ter o resumo, a síntese de tudo que eu... do André Luiz e muito mais coisa além disso. Agora, para aqueles que estão fazendo verbetografia aí, os verbetes novos, etc., além do verbete, eu queria lembrar que tem um outro verbete que é bom a gente falar aqui, é a coesão textual. Esse aí é importante. Eu não sei se a turma da verbetografia está estudando isso. Fala, né? Agora, outra coisa. Eu queria falar isso com o Eduardo, mas ele não está presente, eu vou falar na ausência dele. Os amigos da Enciclopédia vão ter o jantar, nós, né? No dia 8, tá certo? Agora, dia 8 é o Dia Internacional da Mulher também, eu quero lembrar ele. Vocês sabiam disso? Então, por exemplo, esse jantar deve ter mais mulher do que homem. Está na cara. Aniversário da Rosa. É o quê?
É aniversário dela, que é o dia da... Tá? Então, é muita coisa. Vocês reservem, então, para comer bastante lá. Tem que comemorar três coisas ao mesmo tempo. Isso aí é muita coisa. Tá certo? Vai acontecer muitas coisas boas, né? É, muitas não. coisas boas. E você pode repetir, então, três vezes, não é isso? Cada um. Outra sincronicidade, que esse é o último dia do balanço, e a Rosa vai estar apresentando nesse dia, sobre o Euler. Justamente no dia 8, aniversário dela. Puxa vida, hein? Agora aqui outra. Assisti a aula e fiquei com uma dúvida. Quando são doados objetos para a Holoteca, é feito algum trabalho de psicometria e limpeza das energias gravitantes desse material? Caso positivo, como se procede? Olha, eu já fiz isso não sei quantas vezes. Sempre que preciso, eu faço. Agora, a gente chega, envolve o material com a energia e você sente, faz assimilação. Se ele estiver muito carregado, não tem jeito, o jeito é enterrar ou dar um jeito. Ou se não, a gente limpa e vê o que faz. Agora, gente, com a palavra, a professora aniversariante, verbetógrafa, Adriana. Oi. Quem é que vai falar? É você? Adriana, parabéns duplamente pelo verbete, pelo aniversário. E a minha dúvida é aqui na página 65, em mitologia. Você falou aqui o mito do super-homem, né? Que é geralmente a pessoa que acha que pode tudo. Eu queria saber se no contexto da conscienciologia, a questão do trabalho com as energias pode camuflar, às vezes, não uma fragilidade, mas assim, a pessoa vai mexendo com energia e ela vai se sentindo cada vez melhor e muitas vezes ela não cuida do corpo quanto que ela deveria. Eu concordo com você. Quando o mito do super-homem, eu pensei na questão justamente isso. É muito colocado, né, que o homem, principalmente no homem, que ele é muito machista, então ele acha que ele não pode adoecer, que doença é sinônimo de fragilidade. Isso você vê até vários... Eles falam complexo de super-homem. E acaba ele não procurando ajuda. Então, isso é um caso. Agora, eu pensei nessa questão que você falou na hora do mito do corpo fechado às enfermidades. Que eu acho que isso acontece sim, às vezes. As pessoas, elas, por mexerem com as energias, então elas mantêm um certo vigor em detrimento do próprio soma. E às vezes o soma vai decaindo, né? ele vai mascarando alguns sintomas somáticos. E eu acho que isso é bem complicado. E outra coisa que eu vejo também complicada é, às vezes, a pessoa tem um sintoma e ela fala assim, ah, é assédio, é acoplamento. Será que é? Então, uma coisa que, na época que eu trabalhava em psicologia hospitalar, uma coisa que a gente sempre falava, assim, ó, na dúvida, se é psicológico ou se é físico, vê o físico primeiro. Aí, depois, vamos ver se é um sintoma psicológico. Eu acho que, o professor Waldo pode até colocar, mas eu vejo que a gente deve ter essa mesma postura. Na dúvida, e eu vejo ele fazendo isso também em alguns casos, né, quando tem pergunta, vai no médico. Aí, se não for, ótimo. Então, vamos ver se é o acoplamento, o que está acontecendo. Agora, eu acho que não pode bobear, não. Porque, às vezes, a gente vai pensando que não, é acoplamento, e daqui a pouco, né, dança. Gostaria de perguntar, eu estava lendo, por exemplo, na estrangeirismologia, você coloca a desatenção ao locus minoris resistencial. Isso. Após patologia, os hábitos comportamentais inapropriados à saúde, que é o segundo item. E após a metade da patologia, a sexta linha, a complacência com as autocorrupções. Eu fiz relacionamento com, ontem na dinâmica parapsíquica, estávamos debatendo o verbete irresistibilidade. E eu acho uma relação muito importante com o que você está dizendo, sobretudo porque fala a incoerência etológica da consciência interassistencial, buscando acertar com a humanidade e errando crassamente consigo mesma. Você acha que tem a paragenética se impõe aí? Está tendo força demais nisso? Eu,
Eu não sei, eu não estou conseguindo ainda perceber mais ou menos o que você está querendo, a correlação que você fez. Porque o que eu estou querendo colocar aqui é o físico, entendeu? É a questão orgânica. A paragenética, óbvio, tem macrossoma, a pessoa com macrossoma ela vai adoecer menos. Vai, mas não quer dizer que ela não vai adoecer. Mas está falando etológica, né? Você é, etológica de comportamento. A incoerência comportamental, né? Etológica no sentido de comportamento. Da consciência interassistencial, buscando acertar com a humanidade, errando classamente consigo mesma. Deixa eu falar, por que esse verbete aqui? Qual foi o objetivo dele? Se a gente colocar... Existem já outros verbetes, antissomática, eu até anotei aqui, tem o antissomática, tem uns dois ou três... que falam já dessa questão mais crassa de você ir contra o corpo humano. Tá? O objetivo desse verbete era justamente colocar a coisa mais sutil. Até que eu evitei colocar, por exemplo, drogas, tem até um trinômio que eu coloco, mas drogas, fumo, bebida, tem um trinômio só que eu coloquei. Porque isso é mais óbvio. Quem faz isso já sabe que está indo contra o corpo humano. Então, isso já está, a pessoa já sabe, ela já sabe que está fazendo errado. O objetivo aqui era falar das sutilezas. São aquelas pequenas leviandades que a gente faz no dia a dia. E, principalmente, qual é o dano disso para o intermissivista. Porque o intermissivista ele teve muito investimento dele mesmo. Imagina quantas recins que não foram feitas lá quando a gente estava assumindo um curso intermissivo. Quanto investimento da parapreceptoria que teve em cima de nós. E aí a gente chega aqui, bobeia com o corpo e morre antes do tempo? Então, era isso que eu queria refletir. Então, esse verbete, na verdade, é um verbete de reflexão, é um verbete assim, para a gente pensar, todo mundo, o que nós estamos fazendo com o nosso corpo humano. Por isso eu disse para você que é impactoterapia, né? O verbete é, para... A ideia é impactar mesmo. Eu me impacto com esse verbete também. Mas acho que é mais profundo que a parte somática, sabe? Eu leio. E é mais profundo ainda, dá para pensar mais, porque você fala da complacência com as autocorrupções. Por isso eu relacionei com o verbete irresistibilidade, que eu tenho lido ontem, que fala justamente, né? Irresistibilidade disso. É a questão do amparo, né? Do ser irresistível perante o amparo, perante uma força maior. Então, aqui, eu acho que o pessoal vai contra, né? Antagonismo de autorresiliência, disse uma das coisas. Tem a ver com essa temática. E eu acho que tem relação bastante mais profunda que o soma mesmo. Tá. Sim, você está centrando muito, mas acho que é mais profundo mas, ainda. Mas, Cristina, pensar o seguinte, o foco aqui é a gente não fugir. O foco aqui é o corpo, sim. É o soma. A gente não fugir para sair pelo escanteio. Não, é o soma que a gente está falando, é o corpo. Mas não está fugindo, porque o corpo faz parte de uma quantidade de somas, de corpos. Mas o que eu estou querendo frisar é o seguinte, esse verbete é o soma. É o cuidado com o soma. E o que a gente está fazendo com o nosso soma. Uhum. Então, esse que é o mais sério. Que vai, a gente vai pensar, tem uma raiz, se eu sou descuidado com soma, tem uma raiz em outros veículos, óbvio, tem alta FED, tem uma série de coisas. Mas o foco aqui é o soma. Porque a gente vê, sabe, eu presencio perto de mim exemplos de dois tipos de conduta, né? Aquelas condutas extremamente exemplares, a gente tem exemplo de pessoas com macrossoma e que tenham cuidado com soma, sim, exemplar. Que maior do que todos nós até, isso. E tem pessoas que eu convivo, que eu já vi, que até por descuidos, por deixar passar, às vezes pessoas até de muito mental soma, estudavam muito e que deixavam o soma para depois. E algumas não tiveram um final feliz, né? Foram embora. Então, na hora que você vê essas situações todas, você começa a observar. Eu comecei a ficar mais atilada para isso. Falei, gente, temos que ser mais atentos a isso. Não deixar passar. Então, por isso que coloca na frase enfática, a gente fala, a dessoma antecipada por leviandade somática afasta o intermissivista promissor de contexto intrafísico otimizado para evolução, podendo levar do topo a lanterna do grupo laboral. Isso aqui é mesmo impacto, é para pegar o egão de todo mundo. Por que a gente pensou aqui? Porque o fato da a ideia da leviandade somática não quer dizer que todo mundo adoeça é leviano, óbvio que não é. Não. A leviandade, a gente adoece, a gente pode dessomar amanhã, qualquer um aqui pode. Ninguém está dizendo isso. Essas coisas acontecem com todo mundo.
A questão é que isso não aconteça por leviandade, por vacilo nosso. Isso que eu acho que é o mais sério. Por quê? Aí o que acontece nessa frase enfática aqui? O que acontece? O intermissivista, nós estamos hoje, intermissivistas, com um contexto aqui totalmente otimizado. A gente nunca em outra vida, eu acho que tivemos isso. A gente nunca teve tanta oportunidade de trabalhar, tanta lucidez como nós temos hoje. A gente tem a oportunidade de fazer quantas ICs estão aí disponíveis. Então, a gente escolhe. A gente quer, eu quero trabalhar em quê? Eu quero fazer terapia? Vou para a OEC. Eu quero ajudar em programação existencial? Tem a PEX. Eu quero dar um curso? Tem toda uma infraestrutura de pessoas nos ajudando a dar um curso. Eu quero fazer um verbete? Tem toda uma infraestrutura? Eu estou aqui apresentando um verbete. Quer dizer, isso, nós estamos hoje com um processo de tudo na mão muito fácil. Então, se a gente sair agora por leviandade, a gente pode sair amanhã, tá? Sair, foi a hora, paciência, não teve jeito. Tá, vamos trabalhar do lado de lá. O problema é eu sair de lá e eu ter consciência comigo mesma que foi por vacilo meu ou por vacilo de cada um, aí é complicado. Aí vem Melim, vem Melex, vem uma série de coisas. E ele faz também uma correlação, esse verbete, com o aparvalhamento bovino que a gente viu há pouco tempo. Esse verbete foi feito antes, né? Então, o aparvalhamento bovino é bem complementar, que mostra a questão da não só morrer, mas às vezes você fica incapacitado. Sua cabeça começa a não funcionar, você não parou. Então, você também fica invalidado no trabalho. Então, esse cuidado que é a questão. E a gente coloca, isso pode levar a pessoa do topo à lanterna. Então, a pessoa às vezes está cheia de gás, cheio de coisa para fazer, está lá no auge, como nós estamos aqui no topo, estamos com tudo na mão, op, perdemos tudo, aí entra em Melex, vai mais não sei quantos anos, e passou. Então, é isso que eu quero frisar, é o soma, a gente tem que olhar o corpo, sem o corpo não se faz proexis. A longevidade, ela é uma grande ajuda para a gente fazer completista, é uma questão de matemática. Se a gente viver mais, a chance, mesmo se a gente estiver atrasado, a chance de a gente ser completismo é enorme. E aí pode ter maximorex e assim vai. Podemos até fazer mais coisas. Então, o soma é importante. Sim. Sem o soma, não tem proex. Sim, demais. Como é que a gente vai fazer aquilo intrafísico? Não faz. Sim. Sem o soma, rígido. Sem uma longevidade lúcida, também não tem. Entendeu? Então, eu não quero é fugir, ter cuidado para não fugir do foco que é não, o foco, corpo. Não, não, eu acho que... Não, mas eu entendi. O foco está, mas a gente... É mais profunda a coisa, sabe? Está falando de hábitos. Queria falar para vocês que eu peguei aqui, estou fazendo uma síntese com 11 termos empregados na fatologia para mostrar o que é a leviandade no caso. Desconsideração, esquiva, irreflexão, inobservância, renitência, incoerência, autodesrespeito, autoexclusão e autoagressão. Tem tudo aí. São 11 itens que está falando. Isso é o resumo do processo todo. Estou dando aí para a pessoa pensar. Está tudo marcado. Tudo é da fatologia. Está aí. É a base. Para a gente entender a leviandade com a própria pessoa, né? A auto-leviandade. Não é isso? Quem é que está com o microfone? É você ou o chefe? A fatologia, a quarta linha de baixo para cima. As enfermidades assintomáticas. As enfermidades assintomáticas minando silenciosamente as forças da consciência? É. Bem, isso até se faz muitas campanhas, né? A própria questão da hipertensão, a diabetes e outras... que são doenças que você vai tendo e você não sabe que tem, e com isso, se você não faz um check-up, você não se cuida, quando você vê, já pode ter dado uma série de danos na própria saúde. Então, essa a gente está mostrando aqui, ó, é justamente, ó, depois da apologia anticosmoética involuntária, enfermidade sintomática me dando silenciosamente a força da consim. E o que vai gerar isso? Uma queda gradativa da performance. Então, a pessoa deve ficar mais cansada, tem uma série de consequências, ela não está se dando conta de que ela está adoecendo. Você, Arlinda, né? É muito inteligente. Oi? Arlinda é muito inteligente. Ele sabe o que, eu estou falando. É. E alguém oferece alguém, e esse alguém sabe quem. Ele sabe quem que eu estou falando. Agora que você tinha falado de essa questão de... Você está falando do soma, né? Isso.
E a tendência do nosso povo em geral, ele está falando do soma e depois extrapola para coisas que não são do soma, que você estava realçando bem que é do soma, né? É isso que você quis dizer, porque o verbete ele trata especificamente do soma. Isso, é de como você, nós lidamos com o soma, exatamente, o foco é esse. Eu estou querendo fixar o foco, entendeu? Porque sem soma não tem vida intrafísica, né? Não tem proex. E depois tinha falado alguma questão lá que você tinha falado antes, do essa questão, por exemplo, a pessoa tem, leva isso para o parapsiquismo e essa, esse mito também do super-homem tende a pessoa a levar para o parapsiquismo e às vezes até deixar de cuidar do corpo, porque ele tem um mito do super-homem que ele nunca vai ter nada, sei lá. É, isso tem. Isso tem aqueles velhos mitos, né? O câncer só dá no vizinho, é, quem tem amparo não adoece. Então, tem uma série de distorções. Agora, esse mito do super-homem, como eu falei, ele é muito usado até por aí, na própria psicologia. Tem vários estudos até falando da questão do homem, né? O homem, ele não procura o médico. Então, até em 2009, foi lançado até pelo governo do Brasil mesmo, parece que foi o primeiro na América Latina e o primeiro na América, sim, né? O primeiro é o Canadá, o segundo é o Brasil, que fez essa política de saúde do homem. Se vocês entrarem no site do governo, tem. Porque eles, inclusive, colocam, já tem pesquisas mostrando que o homem, ele não vai ao médico, ele vai menos, ele só vai na hora que já adoeceu. A mulher já tem até uma cultura, eu acho, até por questão da parte ginecológica, né? A mulher, ela, desde novinha, a mãe vai lá e leva adolescente no ginecologista e vai tendo essa cultura de ano em ano você ir. E com essa ida anual, você vai fazer um exame de sangue, você vai sendo uma série de situações que vão ajudando na prevenção. E o homem, eu não vejo, não há essa mesma rotina. Então, muitos só vão procurar quando a coisa já foi longe demais. E, então, tem vários, inclusive tem você vê na internet, tem muita coisa. Coloca que eles falam que os homens que mentem mais para os médicos. Os homens, eles falam, não, eu não bebo, eu não fumo, eu não faço nada, e está tudo fazendo por trás. E o que é mais sério que eu vejo, que é um paradoxo para mim, é porque, realmente, as pesquisas dizem que os homens cuidam menos do corpo. Mas as pessoas que eu tenho com condutas exemplares, quanto ao soma, são homens. Então, aqui. É interessante, é um paradoxo para mim. Qual a melhor maneira de proceder com o grupo karma do ambiente de trabalho? Qual o objetivo de melhorar a convivência? Por que precisamos conviver com essas consciências? Olha, você não está ali por acaso, então você tem que ver o que você pode fazer para ajudar. Agora, também há horas que você tem que ver os seus limites, procurar outro emprego, se for o caso. Agora, tem que ver, se você é uma pessoa que em todos os ambientes que você vai, você não se adapta, o problema você vai começar a achar que é seu e não é do ambiente, certo? Então, você tem que ver o que está acontecendo no ambiente, por que a situação não está funcionando, se é você ou se são as pessoas. E sempre tem, às vezes, a home super, né? Há momentos que a demissão funciona bem também, então tem que ver. O senhor disse que Jesus não era serenão, não. Que falava sobre parábolas e fanatismo. Na verdade, não falava sobre parábolas, ele falava em parábola. Ele teria feito isso devido à dificuldade de compreensão das pessoas, ignorando a época. Não é porque também era o uso da época para mostrar a scholarship da época, na escola. Teria Jesus necessidade de rebaixar-se para que as pessoas pudessem parcialmente compreender suas lições? Tem que perguntar para ele. Ele seria um evoluciólogo? Ó, a gente não sabe. A coisa que a gente tem ideia, e alguns projetores sabiam disso, é que ele teve uma vida depois como mulher, porque ele até um certo ponto andou rebaixando o processo de mulher. E mulher é um negócio sério, não é por causa do dia 8, é sério. Acabei de ler o livro Manual da Tenebs e não vejo a hora de começar. O único probleminha é que não tem ainda minha dupla evolutiva. Posso mandar brasa mesmo assim? O senhor tem alguma recomendação a esse respeito? Olha, tu é que sabes, ó cachorro. Entende? Não sou eu que vou falar, não sei aí como é que você
não conheço aí seu temperamento, o negócio é seu. E outra coisa, o cara começa a ter neve, depois vira tico-tico do fubá, como é que fica? A promiscuidade vai criar um problemão para ele. Outro, ao ler o título do verbete hoje, lembrei da entrevista da autora do livro Como Não Morrer, é Jean Caravaglia. Na entrevista, ela conta sua experiência de médica legista e citou casos de morte causada pela negligência humana. Não li o livro, mas vai a dica para quem se interessar. Tá certo? Muitas graças. A displicência com o corpo é maior nas consciências masculinas ou femininas? É com você. É, isso já tinha falado, né? As pesquisas dizem que são as masculinas, mesmo no Brasil. É masculina, né? Porque a mulher tem a menstruação. Se o homem tivesse a menstruação, ele olhava mais o corpo. Como ele não tem, ele passa muito tempo sem pensar na matéria dele mesmo. Agora, a mulher não. Todo mês ela é obrigada a pensar no corpo. Pelo menos uma vez, assim, durante alguns dias. Não é isso? Outra. Gostaria de saber da verbetóloga qual seria o melhor exemplo que poderia nos dar para tratar melhor o soma e se ela consegue aplicar no dia a dia as orientações que nos sugere. Olha, eu faço força. Eu faço força. Aí é o caso de perguntar para o Mário. Mário, você acha que ela segue? Ela faz força. Ela faz força. Então faz. É, o que eu acho então, é tá. Que a ideia desse verbete, ele não é, não sou médica, não é, a ideia dele não é ser uma prescrição do que fazer, o que não fazer. Eu acho em termos assim de o que eu vou comer, antes, o que eu não vou comer, né? Mas o que a gente coloca é procure o especialista. Existem médicos, existem nutricionistas, existem profissionais que vão te ajudar a você ver o que é melhor para você, para a sua saúde. Desde até do verbete, né, da professora Marina, lá o primeiro, né, ela já falava a questão da alimentação em relação à pessoa na menopausa. Então, cada caso ele deve ser estudado com cuidados, né? Que eu acho que o mais sério da ideia desse verbete é a gente vencer a ignorância ignorada, né? Lembrando do outro verbete, quanto ao próprio soma. Porque às vezes as pessoas nascem e elas acham que não, a gente não vem com manual de instrução, é uma pena, então não vem, a gente não sabe como lidar com o corpo. E às vezes as pessoas acham que naturalmente vai vivendo o que a gente vai aprendendo. E a ideia é que não é bem assim, que a gente precisa aprender a lidar com esse corpo. Principalmente hoje com essa sociedade. Tem vários verbetes aqui, como foi citados, microassediador invisível, mega perigo dos efeitos imediatos. A vida hoje ela é perigosa para o soma. Então, não é a questão... E tem muitos ainda perigos que nós desconhecemos, que nós não temos nem ideia. Então, a questão não é... Ah, então entrar numa... aquela, tem até uma doença, né? Ortorexia, né? É a pessoa que ela também é viciada, tem que comer tudo certinho, ela não faz mais nada, porque ela não pode fazer nada. A ideia não é essa. É a ideia de estar atento que tem coisas que a gente precisa saber para cuidar do corpo. Esta é a preocupação que nós devemos ter. Porque o manual de instrução não veio. A humanidade está tentando fazer esse manual de instrução. E a cada mais tempo que a história vai passando, as ciências vão avançando, a gente vai vendo que coisas que a gente poderia comer no passado hoje são consideradas danosas. A própria questão da higiene, a gente foi descobrir coisas da higiene há muito pouco tempo, há muito poucos séculos atrás, que a gente não ligava uma coisa com a outra, a questão da doença com a questão dos micro-organismos. Então, quanta coisa dá tempo a descobrir? A questão é a gente saber que a gente precisa ter atenção a isso. E existem coisas que são óbvias que fazem mal. Por que a gente vai fazer? Então, pensa aquela pessoa que gosta de beber, né? Aqui eu acho que não tem mais esse tipo de gente, mas ainda tem por aí. A pessoa bebe, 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 aí vomita o dia seguinte inteiro, passa mal, fica lá para morrer, aí daqui a pouco, no final de semana, bebe de novo. É óbvio que ela está fazendo mal para o corpo. Ela sabe o que ela está fazendo. Então, a mesma coisa comida. Vai numa churrascaria, fica lá empanzinado. Aí fica lá, tem muita propaganda agora. Eu acho terrível isso. Já devem ver na televisão, propaganda de antiácido. Daí mostra a pessoa comendo aquelas coisas gordurosíssimas. Toma um antiácido, ficou ótimo. Pronto para a próxima, né? Peraí, ela não está vendo que ela está fazendo mal para o corpo dela? Ela está sabendo. E isso vai ter um preço. Isso tem preço. Então, é isso que a gente está querendo ficar atento. Para as pessoas ficarem atentas, que elas precisam olhar para isso. Perfeito ninguém é. Eu acho que todo mundo tem que ver o percentual disso, né? Eu não tenho 100%, tem muita coisa que eu ainda vacilo e que eu estou tentando melhorar, porque eu falo, estou fazendo força. É muito difícil mudar certos hábitos, né? Mas a questão é, está nesse processo de
de proatividade e principalmente procurar ajuda, procurar, procurar o médico, porque isso é muito sério. Essa aqui não é nem para você nem para mim, é para o Losh. Você já está com... Estamos aí, já estou com o microfone. A Proex só é alcançada a partir de uma vida longeva? Não necessariamente. Não necessariamente. Explica aí. Classicamente, há uma divisão entre da vida, uma vida média de 70 anos, em duas grandes etapas. A primeira, de 0 a 35 anos, seria a fase preparatória. A segunda, de 36 em diante, seria justamente a fase de execução da Proex. Mas, dentro disso, a pessoa pode ter um nível de performance, desempenho e resultados que ela pode vir antecipar muito do que seria trabalhado na fase executiva, propriamente dito. A própria técnica da inversão existencial visa isso. A pessoa ela já começa a dedicar, ou executar, ou realizar a sua PROEX desde cedo. Dentro disso, a pessoa pode, sim, chegar à execução da PROEX ainda, por exemplo, no jovem adulto, ou até mesmo ou na adultidade, sem necessariamente estar já numa idade mais avançada. Então, tudo é possível. O professor Valdo, uma vez, numa tertúlia, comentou que a pessoa pode ter uma condição de chegar até um nível de completismo aos 35 anos, ou seja, o que seria o limite da fase preparatória. Por que não? Tudo vai depender de uma conjunção de circunstâncias e, principalmente, do nível de determinação daquela pessoa. Então, é possível sim. Tá? Não é obrigatório ter que ser completista apenas com uma idade avançada. Quem é que está comigo? Adriana, aqui. Podia falar um pouquinho da tua pesquisa em relação a tantas informações que tem hoje aí, por que que as pessoas não cuidam do soma? E principalmente assim, ó, aqui dentro da CCCI a gente vê as pessoas assim, com lucidez e com discernimento, por que não buscam essa prevenção? Olha, o que eu tenho visto é que muitas pessoas estão buscando sim. Eu vejo movimentos de conversando com pessoas dentro da CCCI de muito cuidado. Eu acho que a gente está... Até eu vejo que há um processo hoje de conscientização muito grande. Não posso generalizar e falar por todo mundo. Mas eu tenho conversas com pessoas que estão fazendo pesquisas, inclusive na internet, do remédio que funciona, o remédio que não funciona, alimentação. Há uma preocupação maior com a alimentação que eu vejo nas pessoas. Então, eu não generalizaria, não. Tá? Eu não tenho essa informação. Que a gente viu lá no Longevitar, a preocupação principalmente com a alimentação, e atividade física, e pensou em estender para a CCCI, porque a gente viu que a alimentação, principalmente nos coffee breaks, essas coisas, não tem assim, alguma coisa natural, né, alguma coisa assim, mais adequada à saúde. Né? Então, não a gente vale tá a gente está estudando lá a possibilidade de fazer palestras, cursos também. Isso. sobre nutrição. Porque realmente eu vejo movimentos isolados de pessoas. Realmente, assim, em termos grupais, eu acho interessante. É. Porque muitas das coisas também a gente não sabe. É uma coisa que a educação básica... Existe até, se vocês viram a época dessa semana, ela está justamente falando da questão da alimentação da criança. E... Começa ali errado. Como ensinar a criança a comer direito. E o que eu vejo é muita gente não aprende muito isso no colégio. Agora, até aqui está colocando que existem colégios agora que estão com essa preocupação de ensinar. Até famílias que se preocupam em ensinar. E o que a gente vê é que muitas vezes a gente não sabe, tanto em relação à alimentação, como em relação a sintomas. Então, eu vejo por mim, como eu não sou da área da medicina, então, às vezes, tem determinados sintomas que eu fico totalmente perdida, não sei nem por onde que eu vou. Então, a gente fica sem saber. E qual é o risco disso? É você subestimar alguns sintomas. Essa falta de conhecimento, às vezes... Então, você tem um sintoma e aí não é nada. E, às vezes, pode não ser nada, mas às vezes pode ser. Entendeu? Então, eu tive exemplo dentro de casa até de... Eu lembro, eu tinha uns 15 anos, meu pai teve melanoma. E eu lembro dele comentar com a gente que ele foi super envergonhado no médico. Muito vergonha. Ele ficava na sala de espera, mas será? E chegou lá, era melanoma. E hoje ele está aí, está com 80 e tantos, foi há 30 anos atrás, né? E hoje ele está aí, passando por outros problemas de saúde, mas não tem relação com isso, mas porque foi pego a tempo. Então, essa atenção que eu vejo que ele tem de qualquer pequeno sintoma, ele corre e vai ver, e com isso ele não é... Quer dizer que ele nunca adoeceu, ele já teve muitos problemas.
Mas ele pega a tempo. Ele pega, por exemplo, agora ele está fazendo tratamento de quimioterapia. Ele pegou a tempo, na hora. E está fazendo lá, está enfrentando os 80 e tantos anos. Mas o que eu estou querendo dizer é isso. É essa, como a gente não tem muita, a gente precisa de cognição para conscientizar. Pelo menos comigo é assim. Quando eu conscientizo de alguma coisa, eu não faço mais. E tu acha que é difícil? Então, eu acho que esse movimento que tem de conscientização quanto à alimentação... Eu acho que já existem muitas campanhas hoje do governo mostrando sintomas de infarto, sintomas de uma série de coisas, ajudam a nos orientar para a gente saber lidar melhor com essa máquina. O ideal é que a gente tivesse lá no básico mais informações sobre isso. Porque é uma máquina. Assim como a gente tem o carro, quem dirige aqui muito tempo o mesmo carro, você sabe quando o carro vai dando defeito, né? Naturalmente, você fala, opa, tem uma coisa esquisita nesse carro aqui, né? Aí vai lá no mecânico e ele vai consertar. O ideal é que a gente tenha isso com sono. Eu vejo que tem pessoas que têm isso muito apurado. Tem, é um autoconhecimento. Assim, opa, peraí, está batendo pino. E o EV, isso é ótimo, porque o EV vai ajudar a fazer esse diagnóstico muito bem. Então, a pessoa percebe na hora e vai procurar ajuda e vai descobrir o que está acontecendo. O problema é quando a pessoa ela não tem essa sensibilidade, ela não presta atenção ao próprio corpo. E aí é que eu acho que dá os problemas. E aí vai deixando passar, isso não é nada, às vezes tem muita questão às vezes, de vergonha de ir no médico, eu vou chegar lá e isso não for nada. Isso não for nada, ótimo, legal, muito bom. Eu acho que o problema também, como tu falasse ali, é a queda gradativa da performance. A pessoa vai adquirindo uma doencinha, ah, não, isso não é nada, vai deixando quando vê. E a dificuldade para a pessoa assumir isso. É pela autoestima baixa? O que é que leva ela a não fazer a prevenção, não se cuidar? Olha, eu acho difícil fazer... As pessoas são muito diferentes. Fazer generalização, acho que cada pessoa tem que ver o seu caso particular. Não vejo isso. Mas o que eu vejo uma coisa que funciona, por exemplo, comigo, é, como eu falei, a conscientização. É a leitura. Na hora que eu leio e eu entendo que aquilo não presta, não presta, não adianta fazer a maquiagem. Mas custa cair a ficha. E uma outra coisa é a questão do hábito. É difícil mudar hábito. Ainda mais hábito alimentar, que a gente comeu a infância inteira a mesma coisa, aquele tipo de alimento. Você mudar não é fácil. Então, são coisas que se unem. Por isso que eu coloquei na terapeuticologia, eu tive essa preocupação de colocar assim, olha... Somente a autoconscientização quanto à própria condição patológica pode motivar a recém capaz de renovar cirurgicamente PCNs, hábitos e rotinas. Porque muitas vezes a gente adotar uma vida mais saudável, quando você não adota isso mais cedo, na infância, depois, ainda mais, quanto mais idade mais vai requerer, é recém cirúrgica mesmo, é determinação, é já valendo. Não pode, não pode, não presta, não presta, não vou comer mais, acabou. Isso é difícil, isso não é fácil. Então, é difícil criar um padrão, entendeu? Dentro disso até que vocês estão trazendo, o que você vê que poderia ser feito do ponto de vista de uma espécie de políticas públicas para Cognópolis em relação a cuidar melhor do soma? E aí eu queria incluir dentro dessa pergunta também algumas, vamos dizer assim, alguma falta de conhecimento que nós temos, por exemplo, em relação a vitaminas. A gente vê muito o professor Valdo com as suas vitaminas e complementos alimentares, e a gente, até por, às vezes, não ser médico, não ter uma formação nisso, também tem dificuldade. Então, foi falado da alimentação mais adequada, até um pouco, isso já é mais divulgado, mas esse outro lado, às vezes, falta, né? Então, o que você vê do ponto de vista de política pública que poderia ser feito? Em termos de CCI que você está falando. Ó, eu acho que já está acontecendo. Eu acho que a OIC tem um papel fundamental nisso. Você pode ver que tem as campanhas no Dia da Saúde, que já tem toda essa intenção de pegar esse aspecto, né? De mostrar. Então, tem palestras. Eu lembro que teve a questão do coração com o Eduardo Martins. Então, eu acho que isso é uma questão que a OIC já está fazendo e eu vejo como que pode até incrementar mais isso, né? A Longevitar está lá dentro agora, né? Então, acho que está tudo entrosado mesmo. Eu acho que aumentar já tem isso, mas talvez não sei o que poderia. E teria que conversar com a turma lá da OIC mesmo e ver o que eles propõem. Porque eu acho que já há essa preocupação. Mas eu sinto falta também de mais informação. Aqui, ó, o único lugar que eu já vi que isso funciona até hoje foi no Jubileu, que eu encontrei com meus colegas de medicina. Todo mundo tinha uma caixinha, na hora lá do jantar. Todo mundo tinha uma caixinha, mas foi só lá. Então, lá era dentista e médico, né? São os também dois. Se não fosse, como é que seria? Pois é, e eles sabem, né? Médico. Aí é que tá, foi o que eu falei. Com mais de 70 anos,
Só pode ser, né? É, quem chegou lá é só com vitamina também, né? Paulo, não valeria a pena alguém falar sobre isso para... É, eu já falei aí muitas vezes. Não, mas eu digo um curso, alguma coisa, tem uma orientação. Sempre é importante. Eu acho importante. Não, e saber o que é. O povo hoje fala muito em energético, mas não é energético é o bom, não. É o suplemento alimentar que é importante. Isso. Porque, às vezes, você comer fruta, precisa de muita fruta para suprir certas vitaminas. O negócio não é fácil. Então, mas a gente não sabe... Eu coloco aquele monte de fruta na hora que eu vou almoçar lá. Tem gente que fica de olho. Não, mas por quê? Se não for muito, não adianta nada o que você está comendo. Pouca coisa não funciona. Então, a minha questão é essa, porque assim, eu pessoalmente, eu não tenho assim, muita informação. Eu vejo que a maioria das pessoas não tem... A não ser os médicos que sabem como lidar com eu isso. Eu uso caixinha há dezenas e dezenas de anos. Eu aprendi isso com os americanos, sabe? Acho que todo mundo devia ter a caixinha. E a minha caixinha é a mais evoluída que tem, sabe? Ela tem só 6 buracos certinho. Não é grandona. Não, mas... Porque se for muito grande, começa a dar trabalho para a pessoa, ela tem problema de andar com aquilo. Mas nessa sua caixinha... Para colocar no bolso. Na sua caixinha você tem remédio e tem suplemento alimentar. Tem. Então, isso aí precisava para a gente, para saber. Eu tomo atualmente 7 tipos de remédio. Ortomolecular. Agora, eu tenho 9 tomadas por dia, 7 tipos de remédio. Tem 2 que se repetem. E muitos são preventivos, né, Val? É. Preventivo. Agora, fora as... frutas, né, que eu como. Sim. Tem um monte delas, é tudo de casa pensado. Valdo. Aqui, B. É. B. Marconi. Só aproveitar aí o que o Lógico colocou. É, puxando um pouco aqui para a brasa, para a nossa sardinha, né? Nossa, que você é colega também. É a questão do cuidado com a boca. Eu não falo nem só os dentes, a boca de uma forma geral. É. Primeiro eu faço um questionamento, né, tanto para os tertulianos como os teletertulianos. Quantas vezes você vai ao dentista ao ano? Esse ano que passou, foi alguma vez? Porque não há uma frequência, não há uma preocupação com prevenção. As pessoas só procuram o dentista quando está com dor. E muitas vezes procura resolver essa dor em casa, tomando um medicamento. Só quando a medicação não resolve... É que, ou se não, né? Fica igual aquele povo do Iêmen, que eu estava vendo na televisão. Eles lá exaltados, assim, todo mundo aparecia, nada da vida. Um dente, 2, 3, só. Então, só busca quando dói, né? E, muitas vezes, depois de ter tomado uma série de medicamentos, quer dizer, não existe o hábito, né, de se buscar a prevenção, que é a forma mais barata de se tratar, né? Não existe forma melhor do que se tratar. Eu digo pessoas esclarecidas, não estou falando da população. Eu já trabalhei com classe, quer dizer, com pessoal pobre, né, necessitado, mas isso é em todos os níveis. É um negócio. O Brasil mesmo... tem a melhor odontologia internacional, todo mundo reconhece isso. É muito diferente da Argentina, muito diferente de Portugal. Eu, por exemplo, na Argentina, às vezes nós tínhamos congresso de parapsicologia, eu ficava assim um pouco constrangido com os americanos que vinham, que eu convidava, que na mesa sentava conosco os parapsicólogos, lá na mesa, e vários dentes banguela, às vezes com 2 dentes e tal, faltando. Portugal, a mesma coisa. Eu vi isso na Argentina e Portugal. Agora estou vendo no Iêmen, o povo lá, danado da vida, e fazendo tal, assim, um dente, 2 só. Valdo, isso é uma coisa tão séria, você sabe disso. Por exemplo, qualquer intervenção que fosse fazer a nível de coração, né, dentro da cardiologia hoje, o médico hoje, um tártaro, ele não faz, porque é uma porta de infecção, é uma coisa seríssima. É, né? Seríssima. Então, as pessoas, já teve um paciente meu, lá em Natal, que ele buscou, quer dizer, ele teve um problema sério, né, do coração, e procurou o médico era para, quer dizer, a cirurgia era para ser feita urgentemente, ele não poderia fazer, porque ele tinha dentes a extrair e tinha também tártaros. Resultado, não houve tempo hábil para se concluir esse tratamento, ele dessomou, né, nesse intervalo de tempo. Não, houve o processo todo é que isso aí, se não for na periodontia para limpar, os bichinhos que tem ali atacam o processo do coração, a pessoa morre, não ataca cardíaco. E às vezes o processo todo está lá, podia ter melhorado. Agora, o tártaro tem muita coisa atrás disso.
problema todo é o seguinte: se você viu que está saindo algum sanguezinho pequenininho nos seus dentes, corra ao dentista. Porque isso já pode ser infiltração de algum bichinho por aí que vai atacar direto seu coração. Hoje está provado isso tudo. Negócio então, cardíaco, bateriana, você pode ter um monte de bactérias. Você pode ter problemas de articulação, uma série de coisas. E o processo sexual, sexo oral, certo? Isso é terrível. Agora aqui, as doenças assintomáticas podem ocorrer por conta de uma determinação da própria PROEX? Olha, tudo é preciso de ver, né, o que é que tem. PROEX geralmente é feito para não dar muita doença em ninguém, de modo que vão com calma. Né? A obesidade é uma leviandade somática? A mesma é por si só uma comorbidade para o soma, risco cardiovascular e para o corpo energético, bloqueio dos chakras? Pode falar. Obesidade. Então, a pessoa tem que ver qual é as causas dessa obesidade. Existem uma série de disfunções hormonais que podem gerar também obesidade. Então, a pessoa tem que olhar o que, que é. Agora, existe muito. Se a pessoa está obesa, é porque é a questão de boca, porque está comendo demais. Bulimia. Né? Aí entra a bulimia, anorexia, todos os transtornos alimentares. Então, a leviandade entra na hora que você, se você come demais, vai engordar. É uma questão matemática também, como eu falei antes. Né? Então, é problema sim. Agora, tem que ver, é difícil generalizar, então, todo obeso? Não, espera aí. Tem que ver o que está por trás, qual é a doença que está... Às vezes, é um processo hormonal intenso que vai ter que ser tratado para melhorar. Mas, a princípio... O senhor já fez exoprojeção para outro planeta? Caso afirmativo, poderia comentar como foi? Olha, minhas coisas nesse sentido não tem nada assim expressivo para falar, não. O que eu vi foi durante a parte, período intermissivo. Aí sim, isso aí eu vi alguma coisa mais séria. Adriana, aqui é... Não? Pode falar. Sim. O que você quis dizer aqui na página 64, em principiologia, o princípio evolutivo dos pés fixados na rocha e mental soma expandido no cosmos. Quero dizer que quis colocar aqui isto com respeito à leviandade somática. Não, isso aqui é um princípio da consciologia conhecido, né? Do princípio dos pés fixados na rocha e mental soma expandido no cosmos. É justamente para querer mostrar que a gente tem que ter a raiz aqui. Então, não adianta a pessoa ficar só no mental soma, só trabalhar mental soma e deixar o corpo definhar. Então, ela tem que estar os pés na rocha, nesse sentido, afincada aqui, ó, eu tenho que comer bem, eu tenho que fazer uma série de coisas para esse corpo aguentar o meu trabalho mental somático. Porque se você não cuida do corpo, às vezes o seu corpo não aguenta o seu mental soma. E aí você adoece. É, aí o pé bem limpinho ali, cuidadinho. Outra coisa. Sabe onde pisa, né? Com respeito à página 63 da patologia, você fala de coisas realmente, bueno, conhecidas e olvidadas ao mesmo tempo. O que quero dizer com isto? Os hábitos comportamentais inapropriados, o tema da dieta desequilibrada, tudo isso. Mas também falava Jussara, sobre como as pessoas não podem levar um corpo sadio, não? E falava da dieta alimentícia. Não é tão fácil. Eu posso falar por mim mesma, não? É uma coisa que ha sido o mais difícil para mim. Conseguir el equilibrio somático, ¿entendeu? Precisamente por eso este verbete para mí me parece muy importante, porque es verdad que hacemos cosas que parece que no van a ser importantes y lo son, por eso usted habla de la liviandad. Son cosas como que están incluidas con alguna cosa que usted tiene que no solo es somática, porque yo estoy haciendo conciencioterapia, muchas cosas para encontrar el punto para atacar el tema, en este caso, de la obesidad, ¿no? Que implica mucho, porque usted está leyendo y no está tan atenta, tan concentrada, va para muchas cosas que usted quiere hacer, ¿no? Entonces, yo creo que encontrar ese fío que leva a que você compreenda a conscientização, estou conscientizada,
mas falta algo mais. E eu isso não lo encontro todavía. Obrigada por verbete, Adriana. Eu queria dizer uma coisa em relação à Mercedes. Assim, ó, no Longevitar, a gente está se preocupando também com os exames periódicos. Né? A gente fez uma tabela lá para os voluntários. A gente vai introduzir isso também. A gente acha que é a nossa responsabilidade. Nós começamos também atividade, caminhadas lá, né, aos sábados aqui na trilha. Então, eu acho que não é só alimentação. Eu acho que é uma conscientização geral, né? Principalmente também assim, atividade física, né? Às vezes não é só a comida, porque emagrecer é uma questão matemática, né? Come mais e consome mais e emagrece, mas às vezes a gente pode estar fazendo ao mesmo tempo outras coisas, né? E se não se tem a dificuldade de estar lidando com a comida, mas assim, atividade física, cuidando da saúde, né? Com os exames periódicos, exame anual. Mas né? Você tem razão, isso é verdade. E eu faço tudo isso. Hago ginástica, faço a consciencioterapia para ver o que passa por dentro. Estou fazendo muitas coisas, faço caminhadas, faço de tudo, tudo isso está. Os médicos, eu sempre, não agora, de toda a vida, eu llevo todos os anos um seguimento. Tudo isso está, mas que falta? Baldo, a lo mejor podia dizer alguma coisa, que falta depois de tudo isso? Falta algo, eu não sei. Vamos cuidar da calopsita. Agora aqui para você, Adriana. Segundo André Luiz, toda enfermidade do corpo é fruto do nosso baixo campo vibracional, fruto da mente. Diante disso, ficar toda hora indo ao médico, não corremos o risco de fazer uma evocação que venha a se refletir no corpo? Pois já li sobre casos em que as pessoas viviam durante anos com problemas somáticos. E quando descobriram no consultório o diagnóstico, acabavam morrendo em dias. A verbetóloga poderia comentar? Olha, primeiro essa questão de toda doença ser por alteração, existe um fato sim, que isso acontece. Agora tem que pensar que existem, como a gente tem até o mega período dos efeitos imediatos. Então você vai fazer, você se coloca todo dia em contato com alguma coisa que vai te infectar, você vai entrar em contato, vai variar a sua imunidade para conseguir lidar com isso. Agora, isso eu não, aí é uma questão de opinião, a minha opinião não é essa. Então, até que eu coloco aqui o paradoxo de ser preferível à dura realidade à mais velha ilusão. Eu prefiro saber, porque se você sabe do diagnóstico, você vai fazer uma frente ampla para atacá-lo. Então, você vai no médico disponível, você vai fazer trabalho energético, você vai fazer o que for possível para se melhorar. Agora, se você não tem o diagnóstico, você vai indo, às vezes, na ilusão, vai indo, uma hora vai embora. Então, eu não concordo com essa colocação, não. Eu acho. E a ideia aqui não é não ir no médico toda hora, não é que então você vai no médico toda semana para ver, não é isso. Até que eu coloquei no antagonismo, eu tive essa preocupação de falar assim, ó, o antagonismo extremo patológico, leviandade somática, hipocondria automedicamentosa. Então, com aquela pessoa que está o tempo todo tomando remédio, então não, ela está o tempo todo preocupada. Não é isso. E também não é que você vai ficar batendo no médico toda mês. Só se você tiver realmente se tiver um problema todo mês, aí é mais um motivo para você cuidar da sua saúde. É quando for necessário. Aí entra o discernimento para você procurar. Uma coisa é hipocondria, outra coisa é fazer check-up. Exatamente. Regular. Eu só vou contar dois casos de pessoas que dessomaram que eu conheci. Um era um grande amigo meu. Eu vi que ele apareceu um negócio na perna esquerda dele, bem na frente, uma coisinha. Aquilo subiu, eu falei assim, isso é câncer. É bom você examinar. Só de olhar eu acho que isso aí é câncer. Bem, suspeita total. Ele deixou passar. Daí a pouco o negócio cresceu. 6 meses depois, a gente enterrou o cara. Era um melanoma. Ele envelheceu em 2 meses, assim, 30 anos. Ficou de cabelo branco, tudo. Era um cara fortão. Tomava chope todo fim de semana com os amigos, aquele negócio todo. Mas era muito artista demais, sabe? Não ligava para o negócio. Agora, eu vi o negócio no início. A mulher dele sabia que eu vi, porque eu falei com ela, não adiantou nada. No enterro eu fui e ela chorou no meu ombro. Assim, bem que você falou, não adiantou nada. O melanoma, lá no caso, se tivesse a tempo, não teria dado a metástase que acabou com ele.
Mas foi uma coisa assim, galopante. Outra coisa, tinha uma outra senhora que tinha uns negócios no seio e ela falou que estava sentindo. Eu falei assim, vai depressa, faz exame, veja isso. Ela demorou. Um ano depois eles enterraram ela. Então, a gente tem que ir com calma, tem que olhar isso, nunca se sabe. Agora aqui, para você. Em tecnologia, página 64, a prescrição da técnica da cosmoética destrutiva. O que a autora quer dizer com cosmoética destrutiva? Essa ainda não leu nada. É. Pode Bem, explicar aí. Até que eu coloco aqui a questão no Colégio Invisível, Colégio Invisível da Consciência Terapia, porque muitas vezes isso aqui vai ser uma questão mesmo de consciência terapia. E é de cosmoética destrutiva. Se a pessoa está fazendo um suicídio lento, ela está deixando a coisa passar, vai ter que, muitas vezes, vai ter que entrar firme com impacto terapia. Eu nem pus impacto terapia, eu fui direto para a cosmoética destrutiva, de propósito. Colocar a cosmoética destrutiva. O que é isso? Você vai, com muita cosmoética, você vai desconstruir os argumentos falaciosos dessa pessoa. Porque ela, para agir dessa forma, ela deve ter uma série de argumentos. Ah, não, mas eu não... Não, mas isso aqui não me faz mal, não. Isso faz bem para mim. Mas o fulaninho lá fumou até os... Morreu com 80 e tantos anos fumando. Eu posso fumar, não tem problema. E assim vai. Estou dando um exemplo, né? Ela tem toda uma argumentação por trás disso. Então, tem horas que a hora tem que saber, obviamente, o momento certo, a hora certa, para fazer isso com técnica. Por isso eu coloco vocês terapia aqui, porque lá eles são técnicos nisso. Vai entrar e vai entrar firme para desconstruir essa coisa que está errada, que está anticosmoética, para a pessoa conseguir construir, ou melhor, ajudando a ela a construir uma argumentação mais saudável. Por isso que eu coloquei essa técnica aqui. Aqui outra. Poderia comentar algo a respeito do panorama atual que evidencia a vivência da sexualidade irresponsável? Olha, é isso aí. Hoje, do jeito que está, a AIDS está aí para dizer, por mais que já tenha diminuído muita coisa, mas ainda é um problema sério. Doenças sexualmente transmissíveis, essa promiscuidade é complicada. Não estou nem entrando nem na questão energética, mas na questão, acho que na história os médicos até podem ajudar, né? Já se diz várias doenças sexualmente transmissíveis, mortes que tem até hoje em função disso. Então, é isso aí. Eu acho que é leviandade, sim. A verpetóloga poderia aprofundar em interaciologia, página 64, terceira linha, a interação débitos egocármicos, débitos grupocármicos. Certo. Isso aqui tem uma relação direta com os efeitos. Se você olhar o terceiro efeito, é o seguinte, terceira linha, desculpe, dos efeitos, os efeitos perturbadores da dessoma prematura nas consciências próximas. E, em seguida, os efeitos da autoproex abortada na macroproex grupal. Qual é a ideia? A pessoa, quando ela tem uma dessoma prematura e que isso aconteceu de uma forma por negligência, não era para ser, isso vai ter um impacto sério nas consciências próximas, nas pessoas que estão em volta. Então, isso é uma questão complicada, é um débito que ela está fazendo. E outra coisa, às vezes outras pessoas em volta adoecem, tem uma série de cadeias de acidentes em torno, em função dessa dessoma, às vezes, fora da hora. Tem muita. Ela está até lembrando aqui o Locha, a questão de pai de família, deixa filho pequeno. E outros, às vezes, um filho que o pai fica lá, entra em depressão, adoece. Então, o negócio é uma rede que vai um efeito halo mesmo, às vezes, da situação. E o que acontece? E os efeitos na maxiproex? Porque nós temos uma maxiproex, cada um aí voltando para o intermissivista. Nós temos as nossas funções. Na hora que acontecer isso, seja a gente se inutilizar por alguma doença ou a gente dessomar mesmo, aquela função vai ter que ser feita por outro. Então, alguém vai fazer, mas há um desfalque também. Então, estou mostrando os efeitos disso. E, então, aí entra essa interação. Por isso que eu estou explicando. Os débitos são débitos egocarbos e débitos grupocarbos. A interação. Quando é interação, não estou dizendo que essas coisas estão sempre casadas, né? Se fosse um binômio, estaria casado. A interação é que uma coisa tem relação com outra. Muitas vezes, os débitos egocármicos, porque quando você faz isso, está fazendo um débito na sua conta egocármica, que é na conta sua, né, com você mesmo, ela vai ter também correspondentes de débitos no grupo karma, como eu exemplifiquei no exemplo. Adriana, aqui no B, tá?
Eu queria saber qual a tua opinião, porque hoje nós temos muita informação, né? Muita fonte de informação. Então, por exemplo, há um tempo atrás, pare de comer açúcar, vá para o adoçante, que é mais saudável, né? Aí depois vem a informação, não, adoçante também não é bom, né? Aí tem até o professor Valdo, pode dizer, se eu estou com a informação errada, mas me disseram que o professor Valdo chega na casa de alguém, vem com suco, ele fala, não, eu quero Coca-Cola, né? Porque é menos nocivo. Então, como é que a gente sabe, como a gente faz? Tem muita informação do que é certo, o que é errado, o que é mais saudável, o que não é. Como é que a gente faz para saber, para tomar as decisões, né? A respeito do que eu vou cortar, o que eu não vou cortar, e etc. Bem, como eu te falei no início, a ideia é que procurar especialistas para ver isso. Porque se a gente for seguir só a mídia, a gente fica totalmente perdido. Porque aí fala, uma hora uma coisa funciona, uma hora não funciona, uma hora o chocolate faz bem, uma hora o chocolate não faz bem, uma hora o café faz bem, uma hora o café não faz, uma hora o vinho faz bem, uma hora não faz. Então, por isso, desde o início, é bom procurar quem saiba. Então, alguém que vai estar estudando isso mais a fundo, que vai estar, pelo menos, por dentro de alguma informação mais de ponta, mais à frente da situação. Então, o que eu vejo é isso. E alguma coisa que tem correlação com o seu caso. Então, volto a falar, procura, existe uma série de nutricionistas, nutrólogos, médicos que vão poder dar uma orientação. Porque tentar seguir só a mídia, a gente fica realmente estudo, perdido. Estudo, estudo. Estudar, estudar, estudar. A propósito, eu quero dar uma informação para a nossa Mabel. Eu já estou no quarto volume, já tem 65 itens. Tá certo? Você sabe o que é, né? Sim, se eu ficar chato, sim. Estamos caminhando, tudo é um processo de estudar. Eu estou dando exemplo. Adriana, estudando. Aqui de novo. Ali na parafatologia, na página 63, a segunda, poderia falar um pouquinho, a parapsicose pós-dessomática anunciada em relação a... Isso aqui eu pensei em uma questão de lógica, né? E aí, uma hipótese. Se a pessoa... que ela tem leviandade somática, como a gente está colocando aqui no conceito, ela não está dando atenção ao corpo dela. Então, às vezes, muitas vezes ela nega, ela está com alguma doença, alguma coisa, ela nega, não, isso não é nada, e vai passando, deixando passar. Então, é uma negação, uma esquiva da realidade. Essa pessoa, se ela dessomar com esse tipo de coisa, se ela nega as patologias, as dificuldades, as deficiências no soma, que é um corpo concreto, que a gente é óbvio, né? Você vê concretamente os efeitos dessas patologias. Imagina como essa pessoa deve lidar com as patologias conscienciais, que são mais graves, mas, por outro lado, mais sutis. Então, no momento que uma pessoa dessa dessoma com esse tipo de padrão, a tendência dela, porque eu falo que é anunciada, não é uma questão matemática, mas é anunciado, é... A possibilidade de uma parapsicose é grande, porque na hora que ela der conta das patologias dela mesmo, conscienciais, patologias que levaram essa situação toda, e que é a parapsicose, é fugir da realidade. Só foge da realidade, fica lá, meio alucinado no extrafísico, e nada está acontecendo, e não entra em contato com as próprias problemáticas. Foi essa associação que eu fiz para colocar essa questão aqui. E a próxima ali, por favor, a incidência da... somática. É mais ou menos a mesma coisa. Olha, a incidência da leviandade somática na atual humanidade terrestre alimentando e sendo alimentada por patologias baratrosféricas. É que justamente os vícios em gerais, os excessos em geral, a própria questão da gula, tudo isso são patologias que a gente alimenta e é alimentado. Então, existem consciências assediadoras que estão, às vezes, proporcionando e alimentando esse tipo de postura, às vezes, de você deixar para lá e entrar na ilusão da intrafisicalidade, não se cuidar. E, ao mesmo tempo que você faz isso, você está reforçando esse holopensene e que também vai repercutir lá. Então, a ideia era mostrar que uma coisa está repercutindo na outra. Então, a influência de um bolsão de consciex com esse mesmo problema, digamos... um problema do comer compulsivo. Então, o bolsão alimentando aquela consim, vamos dizer assim... E ela então... também alimenta quando ela continua. É questão do holopensene, né? Você, com o holopensene mais patológico, você está alimentando uma rede desse holopensene. E esse holopensene te alimenta a você fazer as coisas erradas. E assim vai indo. Então, vai ficando cada vez mais... esse ciclo. Então, mas eu vejo que a humanidade está ficando cada vez mais lúcida quanto a isso. Uhum. Acho que nunca se falou tanto em saúde. Eu acho que a tendência é isso melhorar com o tempo. Tanto é que a gente pretende, em umas próximas vidas adiante, conseguir chegar a 200 anos.
Então, isso já é fruto de um cuidado maior com o soma. Então, mas a gente aí já está aprendendo aquele manual de instrução que eu estou falando. Cada vez esse manual de instrução está ficando mais completo. E o ideal é a gente ter acesso a esse manual de instrução, a partir de, seja através de um especialista, de livro, seja o que for. Para pelo menos começar a entender esse manual de instrução que nós, que a ciência já conseguiu fazer para cuidar desse corpo. Mas aí a importância, então, a conscientização multidimensional desses bolsões atuando na Consim e que elas praticam o exemplarismo, né? Para que possa atender o bolsão, as consciex que estão ali, com aquela influência sobre a Consim. Essa questão do exemplo é muito séria, eu coloquei até na interprisão grupocármica, né? Que eu falei teoria. A teoria das interprisões grupocármicas abrangendo as consequências nefastas dos maus exemplos do autodescuido pela Consim líder. Então, aquela Consim que tira foto líder, né? Tem vários, né? Tira foto fumando charuto, tira foto com copo, isso tem direto, você vai ver um monte de foto lá com copo. Que exemplo que ele está dando? Isso aí ele está dando um mau exemplo. Pessoas estão se espelhando nesse líder e eles vão fazer igual. Então, isso, não, isso tem um efeito contrário também. Como que um líder, no momento que ele tem um cuidado exemplar com o próprio soma, como isso reverbera nos liderados? Como, olha, que exemplo. Como que a gente tem que cuidar cada vez mais? Como a gente tem que aprender a cuidar mais do soma? Então, a questão do exemplo é muito sério na questão da leviandade. Tanto para você... quando você faz os atos levianos, como também para você cortar isso. Você se espelha no outro e fala, olha, aquela pessoa cuida tanto, então isso é relevante mesmo. Obrigada. Adriano. Em Efeitologia, página 64, quinta linha. Os efeitos dos abusos físicos de hoje no neossoma da próxima existência intrafísica. Poderia exemplificar? De que forma os cuidados ao soma nesta vida podem influenciar na próxima vida? Olha, tem um verbete, o professor Valdo até pode falar melhor que eu, né? Mas isso aqui é baseado no verbete que é o teleobiotipologia, né? Que justamente é o estudo dessa mudança do soma. Você pode dar exemplo? O processo é o seguinte, é muito importante a gente lembrar o seguinte. Eu, dentro da personalidade consecutiva, meus estudos, eu tenho acompanhado isso nessa vida, com meus 78 anos, aqui de cima dos meus 78 anos, vendo a situação. Então, por exemplo, aquela pessoa que não soube usar o corpo forte, ela vem com um corpo totalmente fraco, franzino e raquítico. Eu já vi isso em algumas pessoas. Agora, aquela que tinha um corpo que era mais ou menos, ou até raquítico, mas ela se apresentou no serviço, fez força, cumpriu as coisas, fez assistência, ela veio com macrossoma. Eu já vi esses dois tipos de casos. Isso aí praticamente sintetiza tudo que a pessoa está procurando. Então, o processo, a gente tem que dar valor para o corpo e saber que esse é um corpo fole. Você tem que estar cuidando dele o tempo todo, porque esse aí não para. Você já pensou que desde que você nasceu, está correndo sangue nas suas veias? Não é esquisito isso? Ó, você está parado aqui, está tudo correndo, está cheio de sangue aqui. Quer dizer, vocês são todos sanguinolentos. Vocês sabiam disso? Isso é uma coisa seríssima. É a vida baseada nisso. Agora, você já pensou que dentro desse sangue está cheio de coisinhas? Tudo quanto é corpúsculo tem ali dentro. E eles estão correndo, ó, dentro de você. Você é, portanto, aquele negócio que os carros correm. Como é que chama? Autódromo. Como é que chama aquele outro, do turfing? Que vai, você está entendendo? Hipódromo. Dentro de vocês, vocês são hipódromos e autódromos para uma série de corpos que ficam andando dentro de vocês. E eu não tenho nada a ver com isso. Agora aqui. A pessoa pode estar possessa por uma consener ou é sempre por assediador ou autoconsciente? Não, ela pode estar possessa por tudo quanto é tipo de situação e condições também da consciência. Não é bem assim, não. De modo que uma pessoa, ela chega perto da outra, aquela consciência, por exemplo, ela nem sabe que ela é assediadora ou que ela faz mal. Ela foi por causa da afinidade com aquela pessoa. E ela começa a fazer um assédio e ela cria problema para aquela pessoa.
De modo que isso, assédio é muito complexo, é um negócio muito sério, não tem que estudar muito. Quem é que está com o microfone? Você pode falar, Fabiana. Sim, Adriana, sobre o processo cultural, iniciando pelo processo cultural até chegar nas comidas congeladas. Por exemplo, nos países, na Europa, em países na Europa, a alimentação mediterrânea é uma das melhores, é considerada uma das melhores. Já nos Estados Unidos, o pessoal vai, em grande número, às comidas congeladas. Essa cultura tem vindo aqui para nós, a alimentação congelada. Então, quando você vai fazer uma pesquisa, existe todos os tipos. E as pessoas, principalmente quem vem de fora, tem o hábito da alimentação congelada. Tem pessoas que há 10 anos só comem comida congelada. E as pessoas insistem com argumentos que é bacana, que funciona, que tem vitaminas. Os chineses só comem comida do dia. Eles vão à feira de manhã e comem a comida daqui. No outro dia eles vão lá de novo. Aham. São os mais vivos que tem nesse pois é. Aspecto. Aí, você, dentro disso que você pesquisou sobre a questão do soma, tem algum ponto específico que você gostaria de trazer nesse aspecto da comida congelada? Olha, eu acho que, como o professor Valdo falou, e eu procuro fazer isso, é comer o mais feito no dia possível. Sim. Evitar micro-ondas, tudo isso, eu acho que é a melhor solução. Agora, como eu falei, eu não sou expert no assunto. Sim, sim. O ideal é pegar um nutricionista para dar uma informação melhor. Existe uma interessante sobre esse processo congelado. É uma das orientações que já vem desde o século passado e do século transato, é que pelo menos uma comida sua seria bom que fosse quente no dia. Okay. Isso é orientação de mais de século. Pelo menos uma comida quente. Então, a pessoa que come só comida de geladeira, é problemático isso aí. Mesmo que ela esquente ali o processo, já é um problema. Agora, se ela comer o negócio só frio, ainda é pior ainda. Uhum. Tem certas comidas frias que são problemáticas. É o processo. Com o tempo, cria problema no trato gastrointestinal. Sim. Processo do recém-preparado, recém-feito. Né? Pois é. Não, é um leftover, como se fala em inglês. Sim. Sabe? O ideal é a gente não comer o leftover e também só comer aquela comida que você pegou de manhãzinha na feira. Isso é que é o ideal. É o que o chinês faz. E a desculpa? Eu, ainda essa semana, eu fui lá no restaurante chinês, um dos meus amigos lá, porque eles são amigos nossos, conhecem há um tempo, chegou para mim e falou assim, esse tofu, doutor, é ótimo, é novo, de alto nível. O prato que o senhor está comendo. Eu como tofu com aquele tipo de carne moída, sem pimenta. Tá. A gente não pode falar nisso, porque senão dá vontade de comer, mesmo depois do almoço. Isso aí é um problemão. Então, você veja bem, esse tofu, ele realmente é bom para uma série de coisas. Inclusive, o tofu está sendo recomendado para processo cardíaco, problema da cabeça e outras coisas mais. Agora, os argumentos, né, professor, são os mais variados. Todas as justificativas possíveis. Não, não a rapidez, o tempo, é você não descongela. É aquilo que nós estávamos falando para ele. O negócio é estudar. Sim, sim. Não se pode ir no bico da mídia do que tem, não. É muita tolice que tem. E não é só de designer que escreve as coisas que você não lê. Quer dizer, coloca uma cor lá que você não lê nada. Nem com lupa. Já tem revista dessa que eu pego a lupa, mesmo com a lupa você não enxerga o que está escrito. Agora aqui, a pessoa que está acima do peso e não mantém uma atividade sexual habitual, possui TENEPS meia bomba, a pensenidade sadia supera isso tudo, o que é mais importante? O mais importante é a pessoa ser disciplinada e auto-organizada em tudo. Ela não precisa ser um monk, mas também não precisa ser desleixada. Então, o problema é ver o que é o melhor. Eu tenho feito força para me manter. Então, eu lembro aquela minha história de com a cincobaia. Estou com 78 anos, tive parto, passei por um parto que quebraram a minha cabeça, tive pneumonia dupla logo em seguida, tive infarto aos 28 anos de idade, que eu não cuidei do corpo, trabalhava demais,
Depois, tive um acidente que eu não tive culpa, que rachou de novo, aí um pouco mais a minha cabeça. Primeiro rachou a cabeça assim, agora depois foi vertical. Quer dizer, eu tenho cabeça para rachar ainda desse lado que ainda não rachou. Então, quer dizer, isso tudo e eu estou vivo. Por quê? Porque eu estudei medicina, estudei odontologia, estudei demais fisiologia, estudei demais patologia. E o processo de você esterilizar a energia mantém o seu processo melhor. Eu, você já pensou se eu não tivesse esses acidentes, essas doenças? Eu estaria já um bebê ainda nessa idade. Estou meio atrapalhado por causa dessas doenças, mas estou me mantendo, aguento firme aí. Então, isso é porque a gente cuida. Eu recomendo sempre, cuide-se, olha bem as coisas, estude bem seu caso. E olha, a medicina tem evoluído demais, mas está no meio desse emaranhado de supercomunicação. Isso aí é um problema, a pessoa se perde no meio, é um dédalo. O negócio fica ali muito confuso. Então, olha aquilo que é o mais importante, veja bem. E outra coisa, veja o que, que os médicos usam em matéria de comida, em matéria de remédio, e siga aquilo que os médicos usam. Isso é o conselho melhor que eu posso dar como avô ou pai de vocês. É a melhor coisa que tem. É o que o médico... Agora, olha bem o médico, porque tem aquele médico também que já entrou. Ele usa narcótico para dormir, usa tóxico, fuma, quer dizer, bebe. Pois é, e é patrocinado pelo laboratório, então tem que estar de olho. Mas, se você vê aquele negócio, você não sabe, está todo mundo usando, você pergunta, não, a maioria dos médicos está usando isso. Aí vale a pena seguir. É o que eu faço. Esse é o caminho. Adriana, na página 64, em Paradoxologia, no final da primeira linha, você menciona esse paradoxo da consciência interassistencial e assistindo a si mesma, né? Que tipo de análise você pode fazer, assim, do seu ponto de vista conscienciométrico? Quais são as que você, assim, pode indicar as maiores fissuras dessa personalidade? Porque realmente é uma contradição grande, né? Então, que tipo de traços, assim, fardos ou traços faltantes ela apresenta para manifestar esse tipo de comportamento? Olha, para ela chegar nesse ponto, às vezes... Porque qual era o objetivo aqui? Deixa eu ir pensando, né? O paradoxo... Aqui, dela, quando... Se você quiser, eu leio os 11 de novo. Explica isso tudo que até... Quer ver? Olha aqui, ó. Desconsideração, quer dizer, autodesconsideração. Esquiva, recusa, irreflexão, inobservância, renitência, incoerência, autocomplacência, autodesrespeito, autoexclusão e autoagressão. Acho que falta um aí que talvez seja... Não, eu estou falando os 11 que eu encontrei aqui. Eu estou falando aqui, não é pensando. Por isso que eu estou falando. Talvez eu acho que tem um processo grande de inconsequência. Pois é. É a pessoa, ela acha que ela pode fazer e não vai dar em nada. Então, eu sou forte, eu tenho amparo, eu posso dar conta e eu assisto. E então, o câncer só dá no vizinho. Dá no vizinho, aí entra aquele mito do corpo fechado, comigo não acontece nada. Então, é uma inconsequência. Eu acho que a pessoa... Aqui entra isso aí, ponderação, tudo isso. A pessoa não vê a distância, ela tem uma monovisão. Então, ela acha que não, eu vou aguentar. Mas ela esquece que às vezes ela está aguentando à custa do próprio corpo. O corpo está sendo desgastado... E aí, na hora, cai uma imunidade e a pessoa fica mais frágil. Tá. A gente pode falar também que tem assim, uma certa soberba, tem uma certa arrogância da pessoa, seu ponto de... Essa poderia ser um dos traços, se observa isso, além desses todos que foram mencionados? Eu coloquei o binômio Egão e Orgulho, porque a pessoa é aquela história, eu acho que comigo está tudo certo, comigo não acontece, o outro é porque ele é menor que eu, ele precisa se cuidar, eu não preciso não, eu dou conta de tudo. Tá. Então, o Egão e Orgulho, eu acho que um processo
sério, sim. É que eu não gosto muito de fazer um diagnóstico muito fechado, porque cada caso a gente sabe que é um caso, né? A gente fala, né? Está lá no mini glossário, né? Cada caso é um caso, né? Mas eu vejo que essa questão pode estar pegando assim. E pega muitas vezes também, não só isso, como eu falei da ignorância ignorada, a pessoa às vezes não tem conhecimento e não procura saber. Aí entra o egão, né? Não sei, mas está tudo bem, o meu corpo, eu vou dar conta, não tem problema nenhum. Porque falta, eu sinto muita falta disso que o Lost falou, eu sinto. De falta de como cuidar. É, a gente às vezes não sabe muito. Então a gente vai no médico e pergunta, mas são várias especialidades, eu vou para qual? Para como eu posso cuidar cada vez melhor. É. Porque tem as leviandades que a gente faz assim, conscientes, que isso a gente sabe muito bem, aí é a autocorrupção. E tem as leviandades que a gente pode estar fazendo que é inconscientes. Ou porque coisas ainda que a gente nem sabe que faz mal, porque a sociedade não descobriu ainda. E coisas que a gente não faz porque nós não sabemos. Aí é burrice nossa mesmo, por falta de informação. Então é difícil isso, a gente tem que ficar atento a isso. A ideia do verbete é isso, é ficar atento a isso. É que tem até aqueles casos que a gente estava mencionando agora, né? De pessoas que, inclusive, profissionalmente têm mais, são vocacionadas para a questão da assistência, como os médicos. É. E a gente observa médicos assim, que têm uma total leviandade com relação, assim, holossomaticamente, né? Nem somático, né? Mas holossomaticamente. Eu vi que usavam drogas, então, assim, drogados. Que trabalham muito, são extremamente dedicados, são excelentes profissionais, mas. Médico, acho que tem uma dificuldade para ir a médico, né? Assim, de um modo geral, não sei. Bem, aí eu não sei, quem convive mais deve saber melhor. É, não sei, assim, mas médico às vezes não vai muito a médico, né? Às vezes tem isso, né? O que você acha? É, aí eu não sei. E aí surge... Me inclua fora dessa, realmente, né, não, mas, surge ó, realmente esse paradoxo. A verdade está na camisa da Cris. É. Caminhada, amigo do coração. Então eu queria saber o que se observa assim que conscienciometricamente a pessoa, mas talvez seja isso mesmo, né? Essa condição, só tá acostumada a ver tanta doença. Eu acho que na verdade é uma síndrome, é muita coisa. Agora, é difícil fazer um ponto só, né? Um fator aí que talvez o excesso de trabalho, a pessoa vai fingindo que não é com ela e vai levando. A gente começou a fazer um exame agora mais apurado do coração, uma tomografia mais especializada, então a gente está em fase de testes. E nesses testes a gente convidou os amigos médicos, porque é de graça, a gente faz ali rápido. Então foram assim, mais de uma dezena de médicos. A grande maioria teve que ir para o cateterismo colocar um stent. A grande maioria. Médico. Então isso aí foi muito sério. E aí agora houve um pico de interesse e agora o povo já não está mais querendo ir porque já está com medo de ter que fazer cateterismo. É. Então eu vejo que é bem isso que você falou mesmo, a maioria... Vai deixando e quando vê a coisa está... É, a maioria das artérias já estavam bem comprometidas. É, e esse medo que você está falando aí é um exemplo clássico da leviandade, né? Porque a pessoa ela acha que o fato dela não saber, nada vai acontecer. É. Né? E alguns já falaram que preferem morrer de uma vez logo para não ter... E isso não, passar sempre... por nada disso. E eu acho que são médicos triste. Podem falar melhor que eu, mas o que eu vejo, pelo menos na experiência de pessoas que eu convivo, que quando o diagnóstico ele é, a chance de cura é muito grande. Eu acho hoje que é na grande, dia, até então, o câncer já hoje tem em dia, muita o câncer chance. Já é outra doença. É impressionante. Já fala que ele é tratável, né? O diagnóstico precoce dá um índice de cura muito alto. Então, as pessoas ficam igual câncer, morre de medo, né? Câncer é aquele tabu de querer saber. E outras, né? Então, a questão é muito séria. E agora, se pega o meio médico, é complexo mesmo. E o mais importante que eu acho é a pessoa conhecer o corpo que ela tem. Então, quanto antes ela puder fazer o máximo de exames que ela tenha disponibilidade, conversando, como você está dizendo aí, com algum colega, algum médico que ela tenha confiança, né? Ela pode, vamos dizer assim, programar, planejar esses exames e, principalmente, também considerar a genética que ela tem. Então, olha para o pai, olha para a mãe, para os avós e vê as tendências, né, as taras genéticas que ela tem. E, em cima disso, ela consegue fazer um planejamento profilático, né, pro caso dela. Eu acho que isso aí é o mais sério. É. Adequar ao caso. Né? É, só ilustrando, quando eu tive problema na minha família, da morte súbita, né? E eu fui procurar profissionais, eu fiz muito exame, fiz inclusive exame genético, fizeram bastante coisa para tentar descartar qualquer coisa que eu poderia ter igual. Pelo menos até agora não acharam nada, né? Mas eu tive essa luta. E é um processo que é difícil, porque cada exame que você faz é uma tensão muito grande, né? Porque você sempre sabe que pode encontrar alguma coisa, né?
Mas essa, o que eu quero colocar é essa preocupação de ir fazer, encarar. Isso. Porque eu vejo que em relação a isso só tem duas coisas. É uma questão de coragem e de inteligência. É coragem porque você vai ter que... É difícil, se você tiver um diagnóstico, você vai ter que dar conta dele. Inteligência porque não tem outro caminho. Não tem outro caminho. Não tem outro caminho. Isso demonstra... só é a única solução possível é você saber. Porque se você não sabe, você vai empurrar com a barriga. Então, eu estava até pensando no caso da Tertuliana que ela falou, né? Ou Tertuliano, não sei. Que foi indo, quando a pessoa foi no médico, morreu. Não, mas às vezes o negócio já estava andando tanto que, quando ela descobriu, é porque já não tinha mais jeito. Então, exatamente, não justifica o argumento, né? Então, só estava pensando. E a pessoa vai também cultuando, assim, vamos dizer, criando uma expectativa muito grande, porque, no fundo, ela sabe que ela pode ter alguma coisa. E, quando vem a informação, isso gera uma ansiedade também maior. Mas você tocou num assunto muito grande, que hoje a tecnologia possibilita diagnósticos genéticos muito interessantes. Então, recentemente, até a Cris não está aqui, eu vou comentar, a gente fez um exame para ver se ela tinha tendência de trombofilia, quer dizer, tendência de formar trombos, e deu tudo bem, mas foi um estudo baseado no genético. Então, a gente viu que ela é homozigoto para determinadas tendências, para determinada proteína, heterozigoto para outras, mas não havia determinadas mutações. Então, hoje, a coisa está caminhando tão grande que a pessoa, no caso a mulher, por exemplo, ela pode ver se ela tem maior ou menor chance de ter esses trombos, se ela pode tomar anticoncepcional, por exemplo, se ela for engravidar, qual é o risco que vai ter isso. Então, eu acho que, se a pessoa não aproveitar essas possibilidades, realmente é uma leviandade. Agora, tem aquele camarada que falou, eu não vou fazer exame. Aí, dentro de mim, eu tenho certeza que não tem dólar nem libra esterlina. Então, o que eu vou procurar lá dentro? Eu falei assim... Fica desse jeito e aproveite a Avenida da Saudade. Já se prepara tudo aquilo que você queira. Esse é o caminho. Agora aqui. Onde se encaixaria o item, os cuidados excessivos estéticos com soma? Não seria leviandade? Caberia no verbete? Aí é com você. Os cuidados excessivos... eu acho que tem até um paradoxo na enciclopédia que fala alguma coisa parecida com isso, né? O paradoxo dos cuidados de beleza que faz mal à saúde, não é escrito assim, está mais bem colocado, mas a ideia é essa. Então, eu acho que entra também. Mas é porque, o que acontece? Não deixa de ser, a questão do Botox, eu não teria coragem de colocar aquela... exatamente, perfeito, eu acho que entraria sim, teria que ver onde. Existe o processo da hipocondria, que é a sim, mania é outro de doença. Lado. Isso. Que é... Agora aqui. Que não é estou isso. Estou há um ano e meio na conscienciologia, olhando para trás, notei que minha evolução bioenergética foi muito grande. Comecei a ter NEFS há 2 meses e isso também vem me ajudando muito nos trabalhos energéticos. Instalo o EV sem fazer a circulação das energias e faço exteriorizações e absorções de energia de forma tranquila. Só que, apesar de fazer 42 aulas da escola projetiva e algumas tentativas em casa, nunca consegui uma projeção lúcida. Reconheço que hoje estou mais preocupado em melhorar a TENEPS e desenvolver o parapsiquismo do que fazer projeções. O senhor acha que devo seguir nessa linha de raciocínio ou devo me dedicar mais às projeções? Não. Tem que seguir essa linha de raciocínio e esquecer as projeções. E eu quero te falar, no fim da história da vida, a gente sempre faz uma projeção, chama projeção definitiva ou projeção final. De modo que essa você vai fazer de qualquer maneira. Agora, ó, tem uma pessoa que está segurando a situação para falar faz 1 hora. É bom, ó, você falar antes que termine a tertúlia, porque senão eu vou ficar com a minha consciência pesada. Não, mas a dura tem que falar. A discussão estava positiva, a gente estava aproveitando a discussão. Na página 64, você fala da tecnologia, né? Eu acharia interessante acrescentar aqui, Adriana, aquela tecnologia que o professor Waldo comenta sobre cuide do seu corpo como se ele fosse durar eternamente e da consciência como se ela fosse morrer. É o provérbio, né? É aquele provérbio. Estava um provérbio biologia também. O Lost está lembrando aqui, talvez até ele poderia ser como técnica, porque não deixa de ser uma técnica, mas talvez caberia muito bem também como princípio, porque na verdade é um princípio de vida. Então, talvez o princípio fosse até melhor, mas é uma boa ideia, sim. Você está correto. E uma outra questão é, o que seria competência em termos somáticos, por exemplo, para nós hoje em dia, com a tecnologia que já existe? Durar, por exemplo, até uns 90, 100 anos, poderia ser um tipo de competência? É claro que cada caso é um caso, né? Mas hoje a gente poderia estimar que nosso corpo deveria durar pelo menos uns 100 anos? Será que não?
Ai, me olha, falta tem formação para responder isso. Tem atualmente que estão falando que a pessoa só mostra lucidez se ela for longeva. Está, fizeram até livro sobre esse assunto. Isso aí, até um certo ponto, tem sua base lógica. O que, eu já estudei de longevidade, porque eu já trabalhei com longevos, inclusive, né? Lá no Rio. E o que eu vejo é que tem muito a ensinar, porque já é uma vitória. São pessoas superadoras, porque elas conseguirem levar um soma até uns 80, 90 anos, com lucidez, trabalhando, não é fácil. Então, eu acho que é uma meta, sim. Como a gente falou, existem as PROEX menores, óbvio que existe. Agora, mas se você tiver com um corpo bom... fim de semana, feriado, isso, domingo. Exatamente. Tem uns até que trabalham mais do que outros. Uns dizer, mais do que outros, né? Dia. Direto, que jovem não teria esse pique. Você sabe, né? Que vem gente aqui e fala assim, mas esse velho careca que está aí, ele dá esse negócio de aula 2 horas por dia, todo dia. Eu falo assim, todo dia. Não é possível? É. Vem aqui para você ver. Nós já tivemos 3. Agora veja, é só homem que pergunta isso e homem mais velho do que eu. Ah, sim. Isso aconteceu 3 vezes. Mas é homem, às vezes, mais velho. Os 3 que eu vi eram mais velhos do que eu, um pouquinho. 1 ano, outro 2 anos, outro 3 anos. Sabe? E todo mundo querendo saber como é que era isso possível. Não, mas não é possível. Não, mas é. Mas sempre, todo dia, todo dia. Porque pelo que a gente observa, até vendo... Agora, assim, que bobagem, a gente devia de ver a esteira aeróbica que eu ando, né? O problema todo, eu acho que a esteira é a paleria. Porque você vai cumprindo, aí o você pode ganhar no máximo esteira, morex. Pô, aqui e mostrar e vai andando um negócio, não é isso? É o jeito. Essa questão também é porque existem fases críticas, por exemplo, a adolescência. Na adolescência, o jovem acha que vai durar eternamente o corpo dele, né? E ele comete as maiores atrocidades possíveis com o soma. E também, na própria meia-idade, as pessoas também começam a ter os problemas iniciais, mas ainda não se antenam para isso muito claramente ainda, né? Eu coloco em algum lugar a questão da faixa etária, os efeitos, se eu não me engano, da questão da faixa etária. Eu não sei onde está aqui. Mas essa ideia é importante, porque eles vão aparecendo ao longo da idade. Você não pode sacar quanto futuro. A gente tem que pensar hoje. É um exercício que eu fazia até quando eu dava aula de psicologia do envelhecimento. Primeiro dia de aula, eu falava assim, se imagina você daqui a 40 anos. Então, a pessoa está preparada para isso. Tinha gente que não conseguia, ficava nervoso. Engraçado isso, né? Você se vê lá, aí você não vai sacar quanto futuro hoje. O adolescente, ele acha que a vida é para sempre, né? Que ele vai dar conta. Na meia-idade é que a gente começa a descobrir que a gente vai terminar, né? Então, a gente descobre que não é bem assim, que a gente tem que começar a se cuidar. Mas o ideal, eu acho, por exemplo, até não sei, era talvez até para a evolução, não sei se era importante ter também essa ajuda da criança, ela entender desde nova a importância dela manter o soma. Quer dizer, vai ter intelectualidade adolescente, é fundamental, mas tem que ter um soma para sustentar. É o cuidado desde lá. E a gente vê, por exemplo, se a pessoa mantém o corpo sem engordar, como é melhor? Porque depois que engorda, é uma dificuldade para você emagrecer e de manter. Se você mantém o corpo magro, é sempre muito melhor. Então, são coisas que a gente poderia ter sido orientado desde lá de novo. Então, essa preocupação também, eu acho, do intermissivista bem novo saber, é importante. Apesar que eu vejo que o intermissivista, ele vem vacinado contra muita coisa, né? Eu lembro que eu sempre tive uma vacina de não perder minha lucidez. Eu não entendia como é que as pessoas faziam coisas, usavam drogas, bebiam e perdiam a lucidez. Eu falo, gente, a lucidez é a coisa mais importante que a gente tem. Então, a gente tem algumas vacinas, mas, às vezes, o porão pode agir mais alto em algumas pessoas e elas fazerem prejuízos que podem danificar até a vida inteira depois. A gente não sabe, né? Essa matéria, tanto na Evolucim quanto na Sinvex, é fundamental, né? Acho que tem que se falar. Eu falei sobre isso na Sinvex em 2007. Eu falei no congresso deles, questão de longevidade, de preocupação. Só pegando aí um gancho aí nessa colocação, Adriana, você não acharia interessante, quer dizer, que a grade curricular, né, do ensino deveria ter, não é isso? Quer dizer, é a formação, é a cultura. Quer dizer, nós não temos essa formação, está entendendo? De como cuidar da sua saúde, nem de como se escovar corretamente os dentes, que são coisas básicas, é importante, que poderia ser vista na escola.
Mas eu estou meio por fora de como está a escola hoje, né? Eu já saí tem bastante tempo. Mas eu não estou assim tão atualizada. Mas o que eu vejo é o seguinte, nessa revista dessa semana, ele fala o seguinte, a decisão de assumir a educação alimentar dos alunos, adotada nos últimos anos por várias escolas, alivia a preocupação dos pais que não querem que os filhos comam besteiras fora de casa. Então, fala até de uma escola que ela tem, ela não vende merenda, ela só dá frutas à disposição dos alunos que quiserem comer. Então, eu não sei o tipo de movimento que já está acontecendo hoje, mas eu acho que talvez fosse importante ter, talvez no currículo básico, né? Alimentação, cuidado do corpo, como é que você lida com essa máquina. Então, mas o que eu vejo que já existe, pelo que está aparecendo e que eu tenho me formado, que já existem algumas escolas específicas com essa preocupação, mas não é uma coisa oficial do governo, sabe? E nos Estados Unidos, aqui mostra até uma interessante, a Michelle Obama, ela está indo nas escolas, que eles estão querendo acabar com a obesidade numa próxima geração. Então, tem aqui nessa mesma revista, mostra aqui a foto dela lá. Então, está uma campanha grande nos Estados Unidos de atuação nas escolas, em função disso. Então, como a gente imita muita coisa de lá, eu acho que a tendência nossa é começar a ter cada vez mais. Ela falou que ia acabar numa geração? É, eu vou ler aqui, peraí, para não falar besteira. Eu acompanhei os negócios dos Estados Unidos, essa gordura toda nos últimos 60 anos. Não quer dito. Peraí, que eu posso ter falado errado. Aguenta aí, deixa eu acertar aqui. Não dá para admitir isso. É, pior que é isso mesmo, olha. Não falei errado, não. Michelle conversa com estudantes americanos. Numa geração. Ó, ela quer acabar com a epidemia de obesidade em uma geração. Está escrito, eu falei certo. Sabe por quê? Dinaro, eles não deixam, a indústria não deixa. Eu lembro dos caras fazendo tudo quanto era coisa. Eu mesmo falei com um monte de gente na Califórnia. Sabe, eu passei temporada lá para ver a Disneylândia, com o povo que foi chegando, cada um mais baleudo do que o outro. E não conseguiu nada. E teve presidente que fez campanha séria, não adiantou nada, o negócio piorou com o tempo. Agora, ó, eu queria acrescentar alguma coisa aqui ainda. Eu falei em 11 que tem, agora eu olhei aqui em cima e arranjei mais 9. É a pessoa frívola, fútil, volúvel, é imprevidente, desmazelada, descuidada, desleixada, com indiscernimento e desatenção. Está tudo aqui no verbete. É só olhar. Isso explica tudo. Com isso, dão 20 aspectos da situação. Tá. Eu queria só ler a numerologia, que eu acho que ela faz um resumo para a gente terminar de tudo isso. Que, no caso do intermissivista, é uma esnobação da saúde física, a esnobação dos cons reconquistados, a esnobação dos aportes proexológicos, a esnobação das companhias evolutivas, a esnobação dos assistidos no porvir intrafísico, a esnobação da viabilidade do complexo e a esnobação da oportunidade existencial intrafísica. Eu acho que isso resume tudo. É. Então, os nossos comerciais, por favor. As pontuações de hoje, 75 assinaturas no livro de presença, 15 perguntas presenciais, 26 perguntas online, 29 votos presenciais e 4 votos online. Hoje teremos os recados da Neida sobre qualificação docente, o Mário sobre o curso Amparadores, o Ivo sobre o curso Saúde Consciencial, a Dulce, o lançamento do livro Sem Medo da Morte e a Mi sobre o curso 40 Manobras. Antes, com vocês, o Fernando, sobre o programa Amigos da Enciclopédia. Nós do programa Amigos da Enciclopédia, queremos comunicar que na semana da Max ProEx, além do balanço existencial e da complementar que vai ocorrer aqui, nós teremos também o ciclo de oficinas da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, nós convidamos a todos aí que vão permanecer em Foz, aqui, o pessoal que está visitando, e aqueles que residem aqui em Foz, para participar. Então, são oficinas de 3 horas cada, na quarta-feira e na quinta-feira, dias 9 e 10, das 8h30 às 11h30 e das 15 às 18h. Teremos lá as professoras Amibelo, Mabel Teles, Tânia Guimarães, Neida Cardoso, Adriana Lopes, Cristiane Ferraro e a Rosa Nader, né, dando as oficinas, que também é muito útil para quem quer escrever um verbete. Então, estamos todos convidados. O importante que é, quem é amigo da Enciclopédia da Conscienciologia, associado ao programa, não tem custo. Basta ir à recepção do CAEC
e fazer a sua inscrição sem custo para participar das oficinas então, nos dias 9 e 10, quarta e quinta-feira. Boa tarde a todos. Estamos aqui para divulgar a nona qualificação docente que vai acontecer em Foz do Iguaçu nos dias 11, 12 e 13 de março. Portanto, na próxima semana. Esse curso é promovido pela Reaprendência, que tem como público-alvo os professores e professorandos da Conscienciologia com interesse em qualificar a sua condição de parapedagogo. Então, já restam poucas vagas, porque é um curso que oferece apenas 14 vagas, gente. Então, temos algumas vagas ainda. Quem tiver interesse, buscar maiores informações no site www.reaprendência.org ou no telefone 45-3525-2652. Não percam essa oportunidade. Estão todos convidados. Estamos aqui querendo convidar a todos para participar dentro do balanço existencial do curso Amparadores. Já é difícil, às vezes, a gente identificar um amparador que está do nosso lado intrafísico. Como será difícil, ou como é difícil também, identificar os amparadores, o amparador que nos ajuda sistematicamente. Então, venha participar desse curso para tirar suas dúvidas, debater e estudar essa consciência que nos ajuda de forma a nos possibilitar chegar a uma programação de vida mais adequada, melhor e mais produtiva. Obrigado. E maiores informações no CIEC, na portaria do CIEC. Obrigado. Pessoal, muito boa tarde a todos. Nós viemos aqui divulgar o curso modular Saúde Consciencial, que vai começar em 19 e 20 de março de 2011, aqui no campus da OIC, em Foz do Iguaçu. Esse curso tem 22 módulos e a duração dele vai de março de 2011 a fevereiro de 2013. E vai ter oportunidade de analisar vários tópicos referentes à saúde consciencial. Um deles é a saúde somática, que inclusive foi bastante discutido aqui hoje na tertúlia. Antes do curso modular, no dia 12 de março, das 15 às 17h30, nós vamos ter uma aula experimental com gratuidade lá no campus da OIC. Então, quem quiser ter uma amostra do que vai ser o curso modular, vale a pena participar no dia 12 de março, das 15 às 17h30, dessa aula experimental, que tem gratuidade. Ok? Muito obrigado. Bom, pessoal, dando continuidade aqui, convidando todos ainda, há tempo de entrar no balanço, nós já estamos com uma turma superior a 100 participantes, e nós gostaríamos de destacar uma atividade que vai ser aberta a todo mundo aqui da CCCI, da Cognópolis, mas da CCCI também, quem vier de fora, que vai ser a apresentação da professora Vera Hoffmann sobre a questão da autossuperação em relação à morte, à dessoma. E ela vai estar nisso, nessa apresentação também lançando o seu livro. E nós temos aqui a professora Dulce, o professor Max, que vão poder abordar um pouquinho. Okay. Bom, a professora Vera, né, ela é voluntária da Apex, e a partir da dessoma de um filho adolescente, ela buscou pesquisar o assunto, né, encontrou as ideias da Conscienciologia, e o livro que ela escreveu é sobre essas experiências, está certo? Então, a Vera ela tem uma linguagem assim, muito acessível, é um livro muito aberto, muito assistencial, e conta as experiências projetivas dela e a importância disso para a desmitificação da morte, né, da perda do soma. Então, o Max também pode falar aqui, né, alguma coisa do evento, sobre o horário, tá certo? Obrigada a todos. Então, pessoal, lembrando que o evento ele é um evento gratuito, né, e o horário vai ser às 19 horas no domingo, né, depois de amanhã. Então, estão todos convidados, tertulianos e tertulianos. Esperamos vocês lá. Boa tarde. O meu convite é para você que deseja melhorar a sua desenvoltura, o seu domínio energético. Programe-se para participar do curso 40 Manobras Energéticas. É um curso sem nenhum tipo de pré-requisito.
ministrado pelo professor e EPICOM Mário Oliveira, e nesse ano de 2011 ele vai ocorrer em duas datas distintas. A primeira é na Páscoa, nos dias 21, 22, 23 e 24 de abril, e há também um outro curso em dezembro. Então, dá para a gente fazer uma programação adiantada e tentarmos vir a Foz do Iguaçu para uma tarifa mais barata e tudo mais. Fica aqui o convite, detalhes a mais na recepção do CIAEC. Obrigada. De autoria da professora Flávia Rogic, teremos o verbete antidiscernimento convencional, eleito com 13 votos, a especialidade intrafisicologia. Obrigado pela presença de todos e até amanhã.